Alô, cheguei. Alô, amigos, cheguei. Podcast do Garotinho tá no ar. Hoje, com, como sempre, sobre a chancela de Assim Saúde, o seu plano de saúde, o meu plano de saúde, bete nacional, a bete dos brasileiros, gastrogel 3 em 1 um. e também Tim, imagine as possibilidades. Convidado de hoje, convidado de agora, é um nome que recebe aplausos em todo mundo. Já se exibiu em toda a parte do mundo um nome que repre... é sinônimo de samba. Ele tem Pilares no nome, mas ele foi do Morro da Chacrinha na Praça Seca. Alexandre Xande de Pilares. Oh, prazer em recebê-lo, amigo. Só para consertar, na verdade, a Chacrinha é na, na Tijuca, né? Ah, é na Tijuca? É. Mas tem Chacrinha na Praça Seca. É porque a, a, tem, tem, tem na Praça Seca também. Na Tijuca, a Chacrinha faz parte de um complexo chamado Morro do Turano. Ah, tem tá. matinha, tem rodo, tem escolinha, tem raia, pedacinho de céu, bicão. Então e vou aí dar uma a parte de da chacrinha. Desculpe a nossa <risos> falha. Oxente, <laughs> como é que foi tua infância? Por que Pilares no Nome? Você foi criado em Pilares? É, eu, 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 eu fui criado, eu fui morar em Pilares com 11 anos. Né? Ah. Na verdade, existe até uma, uma, discuss, uma pequena discussão. Era o que João Ribeiro. Que tem um viaduto que divide o lado que todo mundo diz que é em a uma para mim é a uma depois aí outro fala que é a uma depois do metrô eu continuo pilares porque eu, eu quando eu tinha meus meus nove, oito nove anos eu lembro que a minha mãe passou muita dificuldade com a gente no, eu morava na trindade em são gonçalo na rua cabo frio quando minha mãe falou a dozinha, que é a irmã da minha avó, pediu para gente para pilares morar com ela porque tava muito difícil as coisas lá. Porque Quantos meu pai... eram? Quantos irmãos? Era só eu e minha irmã. Aí depois nasceu o, o caçula, que é o... que é o Wanderson. Então o Pilar já ficou na minha cabeça. Então não tem como. E aí, aí lá eu aprendi tudo, aprendi tudo de música. Decidi que, que a música seria. né o. o... Eu assumi a música. Com ah, porque 12 anos você já ia idade. em roda de samba naquela época? Não, minha mãe não deixava. Não? eu Proibido só podia sangue. aí se tivesse um responsável não podia não podia sair sozinho então eu, aí eu fui com o guará no cacique de ramos em 84 olha aí meu irmão e eu fui para já de era ramos? bira presidente toda aquela já. turma bira é, quer, quer, quer dizer eu acho que o personagem que mais me chamou atenção eu que eu, eu tinha 14 anos foi o Cláudio Camungelo, Foi o primeiro cara assim que... Porque ele, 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 ele tocava flauta e também participava da, da roda de partido alto, a coisa do improviso. Tá? Aquela da... E, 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 e aquilo me chamou a atenção porque eu venho de uma família de músicos, né? Eu, lá no Morro, lá a maioria, todo mundo tocava um instrumento. Mas na família tinha músico? Mas tem. Meu Sim. tio Tacílio falecido Cilinho. é Falecido Fin Falecido Ed falecido Mauro Roberto, que era irmão da minha mãe, meu avô, seu neném, tocava acordeon. E você começou tocando o quê? Eu comecei tocando lata de goiabada, né? que eles colocavam as tampinhas de, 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 de cerveja, cerveja, de refrigerante. Aí fazia uma, um pandeirinho para mim. <laughs> o primeiro instrumento que eu aprendi a tocar foi pandeiro. Exatamente por causa da lata de goiabada. Só que eu queria, eu queria mais, eu queria aprender mais. Aí entrei para uma aula de piano. Eu tinha um projeto ali no lago da segunda-feira. Só que, né, cabeça das pessoas que moram no mundo, uma, cada um pensa de uma forma. E aí, aí falaram, fala, ah, você, esse, pô, você tem nada a ver contigo e tal. Tá. Hoje eu sou frustrado porque eu parei de estudar. Eu poderia hoje estar tocando piano bem, aí mas... aí resolvi aprender a tocar violão. E tocar cavaquinho. Mas eu tocava em casa, porque eu tinha medo de tocar na rua e nem que chegar a pedir um tom, não saber a música, que eu tinha um repertório de músicas que eu, que eu decorava. Que eu queria aprender a ler, pelo menos cifra, né? Porque... Uhum. E aí, tô nessa vida aí até hoje. Você não estudou <laughs> música, chegou a estudar música, Estudei. não? Estudou? Estudei depois que eu comecei a trabalhar. Eu comecei a trabalhar com 11 anos de idade, né? E é muito interessante sair Trabalhar em quê? Eu carregava a compra num supermercado em Pilares, na rua de Jalma Dutra, antiga Sendas. É. E aí, porque eu vi eu, minha mãe, a, a, a Nedilce, que me criou também, minha mãe e minha tia dozinha catando moeda para comprar, comprar o leite para as crianças que tinha acabado. E... e, e e a conta não fechava eu ficava uma, agoniado com aquilo, fica marcado, né? Levantei devagarinho sem ninguém me ver. Subi a Santa Luzia, desci a Pirajá, peguei a José do Reis sem atravessar a rua. Eu não precisei atravessar a rua, seguindo na mesma calçada. Aí eu vi um um cidadão colocando material para dentro. É, aí eu me ofereci para ajudar ele. Ele olhou para mim bem franzindo. Tu quer me ajudar mesmo? Cara? Pô, eu quero, pô, quero ajudar o senhor que tô precisando arrumar um, um dinheiro. Então tá bom, então vamos ali comigo. Aí me levou no Meia para pegar mais material. Coloquei o resto dos materiais para dentro. Ele me deu um dinheiro, hoje seria o quê? Vamos lá. Hum, 500 reais. Uhum. É. Pô, era, era, um, era um forro. Não, hein? Ele me deu um dinheiro, me deu um dinheiro bonito. Aí, uhum. sem atravessar a rua, entrei na padaria, que é ali na. na... É José dos Reis com. Onde o Sérgio Rufino mora? Salvador Riso. Aí tem na padaria, eu comprei um clay comprei uma lata de leite e, e dois sacos de leite, que antigamente eram ensacado. Uhum. Comprei uma bisnaga, maisena e dei de cara com a minha mãe e falei: vou apanhar. Já era. E chorando pra caramba que eu tinha sumido, falei, pô, vocês estavam, porra, catando moeda, não aguentei aquilo. Aí dali eu já engatei, fiquei trabalhando já. O dinheiro que eu ganhava no trabalho, eu pagava uma aula de música aqui, uma aula de música ali, e foi assim. Pô, com é um sacrifício, hein? Agora, como é que surgiu a Revelação? Foi em 92, quer dizer, tem 31 anos, cara? Tem. Foi o Luciano Nascimento, que a gente se, se, se cruzava muito ali na rua Clara Nunes, uhum. na, na rua da Portela, onde eu comecei a aventurar dentro da música. Eu comecei legal ali em Madureira. Primeiro na, na, na Dagmar da Fonseca, no pagode do Elito. E tinha um grupo lá chamado Senzala, que é da Cidade de Deus, que o Ailton me deu a primeira oportunidade de dar uma canja. Fiquei por ali mesmo. Aí conheci o Luciano. O Luciano me convidou para. Que Convidar ele para gravar um disco, Luciano Nascimento, aí me chamou. Só que eu eu, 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 eu tocava sozinho, eu tocava no Pagoda GC, então eu, eu arrumava uma graninha como freelancer, então eu não queria perder <laughs> aquilo. Não queria pertencer a grupo nenhum. Depois me inscrevi na, no programa de auditório da Rádio Tropical do seu Armando Campos. Armando Campos, saudoso. E já é, já como Chante de Pilares. Aí depois. Eu tocava no Compasso da Vila e tal, aí um dia aceitei o convite para a gente montar o grupo. E não era essa formação atual, já teve várias formações. E o Luciano é que é o fundador. E quem deu o nome de revelação foi o Dungo, irmão do, do Nem, filho da Tia doca. Olha só. Antes dele falecer, infelizmente faleceu. E aí a gente começou a tocar no Magnatas, no Rocha, que eu morava no Jacarezinho. Do Rocha a gente foi para o Acadêmico da Abolição, na Rua Teixeira da de Azevedo. Depois a gente foi para a Rua Adriano, no Meia, né? no, no, no Bar do Cristóvão. E depois a gente foi para o Arranco. E, e aí a gente começou a dominar Imagina. o subúrbio todo. Tinha uma galera que acompanhava a gente. Aí a gente já, já tinha... Um... Ainda hoje existe uma galera fiel, não existe? Tem. Onde você vai, por exemplo, a galera vai atrás, né? Vai. Excluindo a Jane, <laughs> que ela marca J... em cima. Não, a Jane, quando vai, eu já fico com medo, cara. <laughs> ela começa a anotar, tem umas coisas aqui que eu anotei e falei, ih, lá vem ela. É Agora, o Xande, está é, no noticiário internacional as cenas de racismo que nós presenciamos em Valência com Vini Júnior. E o que revoltou mais foi a postura. Do presidente da Federação Espanhola, quando o Vini fez críticas à La liga. E enaltecendo agora a postura do Antelote defendendo o Vini Júnior. Como é que você viu essa cena que revoltou todos nós? Bom, eu primeiro me dá até nojo, né? Porque não é de hoje que eu estou acompanhando que esse menino vem sofrendo. Desde quando ele se transferiu para lá, mas ele já passou aqui também a postura do presidente para mim foi lamentável agora eu acho que as autoridades principalmente o governo do nosso país têm que entrar porque tipo assim senão a coisa vai piorar agora a postura do do, do, do para mim foi mais fenomenal que... né não não a gente eu não quero falar de futebol eu quero falar do que aconteceu aqui hoje sem contar a postura do juiz né? Porque o que, que acontece? Ele ele dá o cartão vermelho pro Vinícius Júnior. O certo um ali. Tapa ele, no ar. ele tinha que corrigir a ação e a reação. né Ele puniu só a reação. E a ação? Não existiu ação? Já tinha acontecido um problema muito grave de, de racismo, aí o Garoto sai. Como é que tá o, naquele momento psicológico do moleque? Eu não aguentaria aquela pressão toda. E ainda ser expulso da maneira que foi. É, então, eu acho que, tipo, tipo assim, alguém tem que fazer alguma coisa, porque senão, onde é que isso vai parar? Isso não vai parar mais? Isso a mim já tá virando, já tá, já, já tá virando. Já, é, é, é vergonha isso, cara. Isso a... é, é, é além do mal-caratismo. É. Na o, boa. O seu Jorge já passou por esse tipo de preconceito no Rio Grande do Sul? Talvez por. É... Por definição política, né? É. Pra se identificar na política. Você já passou por isso? Já. Mas eu, quando eu passei por isso, eu, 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 eu não era conhecido na música. Eu Foi eu... aonde? Foi numa fila. Eu fui numa fila de emprego. Eu tinha acabado de fazer um curso no CEOP de, de... computador na época. E aí, eu fui para a fila do, do IBGE tentar arrumar um emprego. Aí a mulher olhou para mim, de cima embaixo, assim, e, e a fila terminou antes de mim. A fila seguiu e, a, e, e ela praticamente me excluiu. né? Eu fiquei triste para caramba, eu chorei. Porque eu vi que não. Que no, que foi discriminação? Para mim foi. Foi surreal. Mas cara você fez. reagiu na hora? Não. Por quê? Porque. Pô, cara, eu tinha, eu tinha 18 anos de idade, não. Eu não conhecia a rua direito. Eu, Mas não, eu... não tinha passado por isso antes? Não. Nunca. nunca, nunca o, o, o descaso que foi, para mim foi, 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 foi muito forte. E eu resolvi seguir em frente. Aí fui. Arrumei emprego em outro lugar, em outra função, que eu vi que naquela função eu nem ia conseguir. Tentei por, por alguns anos e tal. Aí depois, eu não posso ficar parado. Né? Eu sempre fui de trabalho e dei prioridade ao meu trabalho. Mas o, o samba já estava na tua vida? Já. Ali? Já estava na minha vida a todo vapor. <laughs> era o complemento? O samba era o complemento? Ou você colocava em primeiro lugar. O samba e o emprego seria o complemento. Não, o, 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 o samba estava em primeiro lugar, mas o emprego, para eu sustentar a minha, a minha, a minha, a minha busca uhum. dentro do samba, eu tive, eu tive que trabalhar, porque eu nunca gostei de viver só de música. Viver só de música é difícil para caramba. Eu precisava ter uma coisa paralela, uma responsabilidade. E o samba, até hoje, para mim, além de eu respeitar muito, é um ambiente meu de, de, de divertimento. É, é, é uma coisa que eu gosto de fazer. Então eu nunca fui obcecado por fazer sucesso. Eu nunca fui obcecado por ser melhor nem pior do que ninguém. Eu apenas sempre gostei e continuo gostando do samba. Por tanta coisa que eu já passei dentro, se eu não gostasse, eu tinha desistido. Porque o mundo artístico ele é, ele é ele é cruel. Tem muito traíra? E, não vou dizer traíra não, tem... eu digo porque no futebol o boleiro vem aqui, fala em traição mas eu digo, o mundo do samba é igual? se não for pior o mundo do samba é difícil só, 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 só que tem uma coisa que, que, que deixa a gente um pouco mais confortável quando tá todo mundo reunido aí aquelas, aquelas coisinhas ficam lá fora sabe? Então é, é, o fato de eu ter começado em Roda de Samba para mim também me ajudou muito, porque eu sou ligado a esses caras até hoje. Infelizmente perdemos alguns, como foi o Reinaldo, como foi o Miguel como foi o AGP, Clara Nunes, Roberto Ribeiro. Eu sou muito ligado à geração de 70 e 80 principalmente, né? Não abrindo mão de 90 mas 70 80 foi que me, influi, me, me influenciou bastante. Até os costumes, a educação dos caras, entendeu? E Saca? o profissionalismo, né? É. Por isso que eu tô aqui um pouco nervoso, né, porque eu tô na tua frente. Ah, que isso. É, cara. porque Quer cara... um calmantezinho? Não, Espera, eu marquim o Providencio, Alexandre providenciou. É. Quando eu começo a gaguejar muito é porque eu tô nervoso. E o que que acontece? Lá em casa, lá no Morro, na minha época, uhum. algumas casas tinham luz, outras não. Algumas casas você podia ver televisão, outras não tinham. Então a gente chamava de televisinha, como dizia yeah. o falecido barbeirinho. A gente já para a janela da vizinha e via televisão. Então escutava-se muito rádio lá em casa. O, o meu avô, seu Orcílio Modesto, que Deus o tenha em bom lugar, ele gostava muito de escutar jogo. E aí que entra o Flamengo na minha vida? <laughs> e ele gostava muito de, de ouvir a rádio nacional. que Você era o Titular em 77. Na época da Rádio 84, Nacional. É. né E eu já virei teu fã ali. Porque, porque, porque tipo assim, quando o quando gol era bonito, tu não falava, tu falava golão. Golão, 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 golão. É. Mas tinha outros também, tinha, tinha, tinha Jorge Cury, Valdir, Amaral. Todo, Valdir Amaral. Mas, pelo menos para mim, você se tornou um ídolo. Então, tipo assim, você, o, o, o Canhota. Obrigado. E tal. E aí tinha uns exposto do Flamengo, por A primeira vez que fui no Flamengo foi o gol do Rondinelli. 78. 78. E o meu pai querendo, querendo me obrigar a, a, a ser o time dele. Qual era o time dele? Vasco. Não, não sei o quê, na família, que a família do meu pai é toda Vascaína. Do meu avô, a, a tia Leia A, a minha é. prima Luciana. Todo mundo é Vascaíno na família do meu avô. E na família da é Vascaíno e Salgueiro. A família da minha mãe, todo mundo é flamenguista e mangueirense. Aí, depois daquele gol do Nunes em cima do Silvestre. 81. Em, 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 80 ou 81? 80 80, 80. 80, né? 80, 80. Contra o Atlético Mineiro. Eu posso dizer, que eu sou um privilégio que eu vi todos os títulos do Flamengo. Então, quando o Flamengo perde, eu fico triste, mas não, não, mas não chora, não tem motivo para chorar. Pô, eu vi todos. Pelo menos, eu não preciso entrar no, no Google para ver. Eu vi, eu só falo o que eu vi. O que eu não vi, eu prefiro ouvir de alguém. E aí eu decido sentar com meu pai no Colômbia, na Tijuca. Eu falei, vem cá, qual a escola de cima do senhor? Salgueiro. Então é agora que a gente vai negociar. Você <laughs> fica com a sua camisa. Eu vou abrir mão de ser mangueirense. Que era da mamãe. É, era porque, a, porque do... a, gente, a gente sempre segue a mãe. É. Yeah. Então, vou deixar a mangueira aqui que já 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 é madrinha mesmo. E você ganhou o samba redondo lá, né? Ganhei, ganhei. Mas aí você virou salgueiro com o Virei ele. Salgueiro em 1980. Mas Vasco? Não Vasco, não. não. Não deu porque ele me levou em três jogos. O Flamengo ganhou os três. <laughs> o Flamengo 78 gol do Andinelli. O, o 3 a 2 naquele campeonato especial de 79 porque ele que o Tita fez. E 80, aí ele torcendo sendo pro Atlético. Eu falei, não, compadre. Eu nunca vi aquilo na minha vida, cara. O, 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 quando o Nunes fez aquele gol, parecia que ia cair aquilo ali, é. cara. E eu sempre ficava no mesmo lugar. Do lado oposto da cabine de rádio, na direção daquele... do gol, à minha esquerda. À minha esquerda. Eu só ficava no meu lugar. E eu só ia de geral. E ali pegava o sol brabo, né? Só ia gerar o saco de mijo na cabeça. Porque a geral era... A irreverência do Maracanã estava na geral para mim, porque as coisas mais engraçadas que eu vi era ali. E ali não tinha torcedor, só os dois times que estavam jogando, não. Ali tinha o cara que, com aquela grana, não tinha outro lazer, ia para o Maracanã. Era o banheiro mais conservado, era o público mais disciplinado... Sabia conviver com a torcida adversária, não tinha que dividir essa convivência. Eu fui no Maracanã e ver a estreia do Giovanni, cara. Eu sou flamenguista. A gente jogava. Eu vulto. fui no Maracanã ver a estreia de Assis e Washington quando vieram do Atlético Paranaense. Casal 20. Ver futebol na minha época era nossa diversão. A gente gostava. O futebol era do povo. Infelizmente. Foi excluído, né? O, o povo foi excluído do Maracanã. Tu chega no Maracanã, o cara do cara, o viado, esse XJ, tu faz um selfie. Virou teatro municipal. Então, tipo assim, hoje eu chego no Maracanã, eu sinto falta daquele povão que ia sem camisa, com a camisa no, no ombro, e tinha um chinelo com um prego embaixo, sabe? Aí, acabou. Hoje o mais barato do Maracanã é, se não me engano, 80 reais. É. E o assalariado, como é que ele faz? Não dá, não dá. Aí vai, não bebe, não toma uma cerveja? Você não tem ido ao Maracanã? Cara, eu vou muito pouco. Como é que você vê o Flamengo de hoje? Por exemplo, o Flamengo que jogou ontem com o Corinthians e ganhou em cima da hora por 1x0. O, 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 Zé, o Flamengo não vive um bom momento. Então, é, é, é você se acostumar quando o time está bem e você compreender quando não acerta. O Flamengo não vive um bom momento. Pô, nós temos jogadores desde 2019, é o caso do Arrascaeta, o caso do Gabigol, que às vezes um, um, o próprio Everton Ribeiro. A gente tem que, tem que ter paciência com esses jogadores, porque eles estão desde, desde 2019. E outra, a gente fica reclamando. Se você pegar quantas finais o Flamengo disputou até hoje? Bom, se disputou 10 ou 15 ou de repente oito, você vai perder algumas, você vai ganhar, mas você também vai perder. Então, só o fato do Flamengo ter disputado, a gente vem disputando taça até hoje. Isso para mim já é compreensível, para caramba, cara. A gente está disputando, então, o que você está disputando, você pode perder. Só o fato de você chegar na final tá ruim? Perdeu uma final, perdeu outra, perdeu três, ganhou cinco. Você acredita no trabalho do Sampaoli? Eu acredito. Eu não gosto muito do Sampaoli, não. <laughs> é, é. Não gosto muito do trabalho dele, não, que eu acho ele meio. meio doido. Ele é mas eu, mas eu vi o trabalho que ele fez no Santos. É. E todo mundo viu aquela final de, no último jogo que, que ele fez com a gente em 2019. Então eu acho. que a minha paciência é que. É que toma conta da parada. Uhum. Não adianta eu ficar aqui criticando. A gente precisa, o Flamengo precisa se acertar no campeonato. Yeah. E pra isso a gente tem que confiar. A única, a única contração do Flamengo que me irritou foi do Vitor Pereira. Porque eu nunca vi aquilo, cara. Não, e o currículo dele não recomendava, né? Não, mas ele, tipo assim, ele perdeu o campeonato pro Dorival. Dorival ganha a Libertadores e a Copa do Brasil. Aí o cara que perdeu é contratado e que ganhou, vai embora bicho, eu fiquei, meu irmão não é você não, toda a torcida do Flamengo. até hoje eu não entendo isso ninguém entendeu, e o Flamengo não explicou ô Xande a participação da galera, Rodrigo Barreto falando que é muito fã do Xande de Pilares Rafael Silva é lá do Águia de Ouro Águia que, de Ouro, onde eu morei tá mandando tá um tarde, abraço pra você Luiz Carlos Prado é. e Edson Vicente também ligados aqui na nossa live aqui no podcast do Garotinho é o Cheguei. E você já sabe que você pode se inscrever, tem que se inscrever. No podcast Cheguei, podcast é o podcast do Garotinho. Você dá um like e também compartilha e aciona o sininho para receber sempre as notificações. Eu tenho um recado para você agora, que é da Sim Saúde. Special Life é o programa de medicina preventiva do Assim Saúde, reconhecido pela ANS, Agência Nacional de Saúde Suplementar, emagrecimento saudável. Patologia da coluna, renal crônico, hipertensão e diabetes, saúde mental e bebê assim. Unidade do Special Life, Centro, Copacabana, Meia, Campo Grande, Santa Cruz, Tijuca, Duque de Caxias, Nova Iguaçu e Niterói. Recado do Assim Saúde. É isso aí. Plano de Saúde, Coletivo por Adesão. Opção de plano odontológico. Assim saúde. Fale com a sua corretora. Hoje eu tô conversando aqui com o Xande de Pilares, que falou ainda há pouco que é muito difícil viver do samba. E eu quero saber como é que foi sobreviver, não é viver, durante a pandemia. para você. Cara, foi, foi assim, desesperador. Porque eu achei que. A gente não ia poder mais tocar, nem andar nas ruas, nem conviver de uma maneira coletiva. E aí veio a ideia de, de fazer live, né? Porque eu estava vendo muitos amigos passando por necessidade. E ali foi eu acho que a pandemia é, ela ajudou muita gente a acordar para a vida. A gente sabia que às vezes o vizinho do lado precisa de você ou você pode precisar dele. Então a gente começou a fazer as lives e o que a gente podia ajudar, no que a gente podia, a gente ia ajudando. Isso acabou me projetando, acabou projetando a minha carreira a partir da pandemia. Que até então recomeçar uma carreira já é muito difícil. Ainda mais nos dias de hoje, que as redes sociais, ela acha que você tem que fazer o que elas querem tem que ser, é só a opinião desse povo que prevalece até a maneira que se você se veste eles querem decidir e eu tinha saído do Revelação em 2014 para carreira solo então quando eu saí foi, eu foi... sabia da dificuldade que eu ia passar porque se você passa para começar para recomeçar deve ser pior né então eu tive que lidar com crítica com algumas palavras maldosas e mais os... mais eu acho que a, a família ela é muito importante com todos os problemas que a família tem é a família que te coloca que coloca de pé é a retaguarda então a pandemia para mim foi muito importante porque dali para cá que eu comecei a Opa Então acho que agora começou foi uma reflexão para mim foi continua sendo Muita coisa que eu, que, eu, que, eu, que, eu, que eu trago da pandemia como exemplo. Eu sempre, fui uma, eu sempre fui uma pessoa muito generosa porque eu fui criado dessa forma. Lá no morro, às vezes, você pegava um açúcar, botava no copo e dava para a vizinha. Ou você pegava um pouco de arroz, botava no copo e dava para o outro. Ou a, a gente compartilhava o que não tinha. Emprestava uma bermuda, pro, ou emprestava uma camisa para o outro procurar um emprego. Eu fui criado nesse tipo de ambiente. Hoje é assim ainda? Ah, não sei, porque tipo assim, eu, hoje eu vou mais passear, né? Não eu digo uma, você acha que hoje, na vida, na convivência, nas comunidades existe esse tipo de solidariedade? Existe. Existe. As pessoas ainda têm esse comportamento. Então o povo mais pobre é mais solidário. O povo mais mais pobre é mais solidário. É onde não tem vaidade. É onde não tem rivalidade. Tem rivalidade às vezes com um cachaceiro com outro que o outro pô, a, pô, pegou minha cachaça e tal. Ou seja, não tem inveja. Não, não tem. Por isso que eu tô sempre em contato com o um lugar que eu cresci, que eu sempre tive muito medo de do sucesso mudar a minha cabeça. Ah, você tinha esse medo? Tinha, porque eu vi um monte, eu, eu, eu vi um monte de gente passar por esse processo e simplesmente desaparecer. Então, os exemplos que eu tive, eu falei, Pô, esse caminho aqui eu não quero seguir. Porque quando a minha avó... me Porque Minha avó não queria que eu, que eu fosse da música, né? Por quê? Porque lá em Bom Jesus de Itabapuana, onde ela foi criada, ela já foi calor de rádio e tal. E aí... Aquela coisa de casamento, ou a música ou eu, escolhe. Minha mãe também foi assim. Aí eu troquei uma ideia com ela, filho. Tipo, eu fiz uma entrevista. Por que, que a senhora não... não... Ah, porque o teu avô não deixou. E, e minha mãe? Ah, porque o teu pai não deixou. Eu falei, então, opa, a primeira que me, me proibir... Então pode passar direto aí para se encontrar alguém, vai ser feliz, mas aqui não, ninguém me tira. Eu peguei isso como exemplo e fiz o contrário. E hoje eu tenho o meu sobrinho, o Jonathan Alexandre, que é o Mamute, que é cantor do Revelação hoje. Tá no teu lugar. Tá no meu lugar. Eu tenho a irmã dele que já tá, que já tá começando a cantar. E tá todo mundo indo. E você conduziu? Eu tive que ser cara. usado. E, não, e engraçado, quando eu tava descendo o morro, ali na parte baixa ali do morro, tinha uma tendinha do seu alô, né? Aí meu tio tava tomando a cachaça e falou assim... Daqui a pouco ele volta. Todo mundo volta. Ele não sabe o que é a rua. Daqui a pouco ele sobe. Eu só olhei para ele, não falei nada. E foi exatamente em 1985. Não, 84. 85. É, chegaram os formulários no morro para a gente preencher para trabalhar no barracão do Salgueiro. E para você namorar a filha do vizinho, tinha que trabalhar. Muitas das vezes eu ia pra rua, não fazer nada para subir o morro cinco horas pra fingir que eu tô chegando no trabalho. Né? Pra, porque antigamente tinha aquela coisa do, do vagabundo que não faz nada yeah, para ninguém. Yeah. Desocupado. É, só entra com a boca. Né? Aí, eu fui... Porra, cara, já carreguei mudança. Aí, vê, chegava na sexta-feira, eu queria um dinheirinho. O cara, pô, não pintou trabalho nenhum. Valeu, tudo certo. Aí fui trabalhar no barracão do Salgueira. Aí, aí o meu tio falou, daqui a pouco ele volta. Eu voltei com o um estandarte de ouro para ele, Me entreguei na mão dele. Isso aqui é para o senhor, quero te dar de presente. O senhor falou que ia voltar, não voltei. Isso aqui é para o senhor pendurar na parede. Foi e chamou meu próprio. Segue o exemplo dele. Eu falei isso porque se eu falasse, se eu te incentivasse, eu não sei qual seria a sua atitude. Então eu resolvi duvidar de você e você provou que realmente você tá pronto. Tá lá, meu primeiro estandarte de ouro 2014, Olha só. Gaia. E, e engraçado que o Salgueiro só tinha um de samba enredo. Saruê Baiano. E eu sou o compositor que menos samba tem. Ou você ganhou três canavais lá, o Marcelo né? Mota, atualmente, né? Marcelo Mota, do Botelho. Eu só tenho três, mas eu botei um estandarte lá, lá, no, <laughs> lá na galeria de troféu do São Paulo. É. Agora, é engraçado que toda essa postura sua, de caráter, de comportamento, vem exatamente do berço. Aquilo que você presenciou marcou na sua formação. É. Mas não é qualquer um que presencia e fica formado do jeito que você formou. Muitas vezes, hoje, na comunidade mais carente. O cara é deformado pelo ambiente. É. E você presencia isso todo dia, não é? Quer dizer, eu acho que isso aí vale é, um aplauso e principalmente pela dignidade que sempre você implantou na sua, na sua vida. Agora, Oxente, como é que foi a sua saída do Revelação? Foi traumática quando você comunicou o grupo, tô fora. Como é que foi? É, não é Eu acho que qualquer separação é difícil, né? E o que me conforta é que eu não saí do grupo por, por briga, eu não briguei com ninguém. Eu saí do grupo porque a administração não estava bem. As pessoas que, que, que eram responsáveis por administrar o grupo se tornaram pessoas vaidosas, coisas que nenhum de nós tivemos na vida. Nós nunca tivemos vaidade, não, nunca, nunca brigamos para ganhar mais ou menos, todo mundo ganhava igual, né? E nem para um vestir a roupa melhor do que o outro. Simplesmente foi a administração. Então, enquanto não toque em mim, está tudo certo. Aí me atingiu, aí aquilo que o meu avô me ensinou. Se você achar que está errado, não tenha medo de voltar e recomeçar, não. Agora, você não pode incentivar o errado, porque você está dentro do contexto. Você vai ser punido junto. Então, se tiver alguma coisa errada, você reclame. Reclame a primeira, reclame a segunda. Não reclame a terceira, porque não vai consertar. Então, eu tive que tomar uma decisão muito difícil, que depois todo mundo entendeu errado, porque eu estava num programa de TV, né? né? Que a Regina me levou para o esquenta. Mas você se projetou muito ali. Exatamente. E aí, aquilo ficou, tipo assim, na cabeça de algumas pessoas. Xande trocou a televisão, sabe? Aí deixou o grupo para lá. Aí, depois, com as minhas atitudes, todo mundo foi vendo que não foi nada disso. O grupo tá aí. Esse último trabalho que eu gravei agora no Morro da Urca, eu convidei o grupo para participar. Não foi fácil. Eu não conseguia cantar. É mesmo. Eu estava o... cantando exatamente a música Gratidão. Quando eu olho para trás, tá todo mundo em pé. Esse foi o DVD, o Esse Menino Sou Eu, Esse né? Esse Menino Sou Eu. Eu acabei de gravar no Morro da Urca. Acabei de lançar o Bloco 1, né? Que é o Alô Bateria. As participações ali, eu tenho o Celinho Show, que foi criado comigo naquele, na, nas rodas de samba por aí, em Pilares. Tem a Miki Mbeth, que é a minha digníssima, que representa o projeto Samba no Pé, no Salgueiro tem o ferrugem que é da nova geração moleque bom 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 cantor aliás um ótimo cantor e gente boa né e gente boa tem o menos é mais representante lá do Distrito Federal e tem o Arlindinho filho do Arlindo Cruz que o Arlindo é, é, é um dos responsáveis pela minha existência dentro do samba então o que o Arlindo fez por mim no cacique? quando eu tiver eu vou fazer pelo filho dele e o Arlindo é uma figura que é Todo mundo admira. Faz muita falta. E a gente reza muito por ele. Porque todos nós estamos sofrendo, né? Com o que o Arlindo está passando. Agora, é, demorou muito para vocês serem reconhecidos no grupo Revelação? Ah, demorou. Demorou porque é, é, a gente tocava num formato que não existia mais, a gente tocava sentado. Que a gente não tinha dinheiro para bancar uma banda, então porra, todo mundo sabia tocar. Né? E a gente a gente tem um Beto Lima, que é praticamente o maestro do grupo. A gente trabalhou muito, a gente foi indicado para tudo quanto foi prêmio. A gente foi em Grêmio Latino, acho que umas quatro vezes, ou três. Na época, o antigo Prêmio Team, o Multishow. E agora demorou pra caramba. Agora, como é que foi a experiência de você compor pela primeira vez com Arlindo Cruz? Como é que foi? Foi o Mauro. O Arlindo chamou a gente pra fazer um samba com ele. A gente ficou enrolando bastante, com medo. Demorou muito? Demorou. Aí a gente foi pra casa do Arlindo. Chegou lá. O Arlindo não tinha descido. Aí eu olhava pra cara do Mauro. Mauro, a gente tá na casa do Arlindo Cruz, cara. Como é que vai ser? Arlindo morava onde? Morava no recreio. Aí desce o homem e senta na cadeira. Eu já tinha a melodia pronta, mas não tinha um refrão. Que eu tinha feito um samba pra Copa do Mundo, o samba não entrou, tirei a letra e deixei a melodia sem, sem. Né? Passou a Copa do Mundo, a música não entrou. A Copa de que ano foi isso? Copa de 98. A música eu fiz pra Copa de 98. Aí. Outra canção foi escolhida. Eu gostei da melodia. Eu falei, vou deixar a melodia guardada. De repente vai aparecer um, uma letra legal. Aí vamos pra cá do Arlindo, usamos a melodia. E o refrão praticamente veio dele. Agora, eu fiquei de eu bobeira fiquei com a rapidez do Arlindo, cara. É muito rápido. Tinha hora que eu falava assim, pô, não vai, não vai deixar a gente botar nada aí, cara? E Daqui a pouco vem ele. Ah, amor, você pode provar. Mas deixa um pouquinho pra ver se... Pô, não é possível. <laughs> Gênio, né? Gênio demais. Aí ele ligou pra Beth na hora. Madrinha, escuta aqui. Aí cantou. Tipo, ele ligou pra Beth. Falei, Mauro, ele ligou pra Beth. Aí a Beth. Vou gravar. Na, na lata é assim, é? Na lata. Vou gravar. Aí gravou. E o que me chama a atenção, quando a Beth começa a cantar a música, meu samba tem muita axé, meu telefone toca. Teu filho nasceu. Na hora que ela cantou a primeira frase, do Alexandre nasceu. Ficou marcado isso. Aí eu queria botar o um nome de Areireia. Botar o nome do meu filho de na Quando eu fui ver o significado... Não, não, não. arereia é briga. Bota meu nome. Alexandre é <laughs> Júnior. Tá com quantos anos? Não, não. Esse é o Alexandre Lucas. Ah, tá. Alexandre Júnior é o de Belém. É de Belém. É, eu tenho, tenho dois filhos com o nome é de Alexandre, e até um sobrinho que tem Alexandre no nome. E se nasceu uma menina por aí, Xandinho. Vai ser Alexandre. <risos> Agora, <risos> me fala também qual é a grande diferen diferença é, de uma carreira solo para aquela carre a carreira que você fez no Grupo Revelação. O que, que mudou na tua vida? Bom, primeiro a dificuldade que eu tive no início, de não ter. É, sabe a coisa do palco preenchido? Uhum. Você olhar para o lado, vê um cara tocando tantão, outro tocando violão. Aí quando você quer conversar com, com o público, você vai aqui. E eu eu sou um cara muito tímido, então eu me escondia. Para mim estava tudo certo, que eu estava em grupo. Quando comecei a cantar sozinho. Eu demorei um bom pra tempo para tá, recuperar né? aquela alegria que eu tenho no palco, eu demorei muito. Que já teve show de eu chegar, nem pegar aqui. Aliás, muito obrigado pelo livro. Uma paixão pelo rádio. Acabei de ganhar. Então, a vez o nego levantava a placa. Volta pro grupo, que você não dá certo sozinho. Que isso? Hã? Pega o cavaco! E eu fico, tipo, eu tinha pavor quando o cara anunciava. Porque eu, eu sempre o costume. E agora com vocês, Grupo Revelação! Então, e agora é com galera. vocês, Xande de Pilares, tipo assim, quem é Xande de Pilares? Que eu era o Xande do Grupo Revelação. Aí eu tive que reconstruir, fazer aquele compositor virar cantor. que eu não tinha mais, não tinha jeito, eu tinha que seguir. Aí hoje, hoje quando virar aí, aí e aí todo mundo grita, isso é legal pra caramba. Mas eu, eu acho que a grande diferença da carreira solo, respondendo a tua pergunta, é que a responsabilidade hoje não é dividida. É tudo, tudo tem que ser eu. E já encarou é, público pequeno, você entrando, você com solo, carreira solo, no início dizia assim, Pô, a plateia tá pequena... Não tem aquela energia. Já aconteceu? Pequeno, vou te dar a data. 19 de dezembro de 2014. A casa chama Fantástica, lá em Santos, São Vicente. Primeiro show. A minha minha empresária era Silvina Brandão, irmã de Leninha Brandão, que é empresária de Zeca. Silvina, pelo amor de Deus, não marca esse show. Não, mas o cara é teu fã. Eu sei, mano, não marca esse show. 19 de, de dezembro. O cara está separando dinheiro para a ceia ou para comprar presente para a família. Não faz isso comigo, não. Eu ainda estava naquele pavor. Aí sobe eu no palco. Eu nunca vi o chão daquela casa. Não sabia nem que, qual a cor do chão daquela casa. Aí se tinha 70 pessoas, era, era muito. Para mim tinha até menos. Aí eu subo no palco. Minha banda tinha 16. Pra tu ver como é que tava o, o auge do nervosismo. Aí tá o Pelé Problema na plateia e o Fabinho que trabalhava com o Soares, que são meus amigos. E uma menina que era do fã clube, que é do fã clube, que estava revoltada comigo, então ela filmava o ambiente. Aí como é que tá aqui, ó. Ninguém. E eu travado na cadeira, o Fabinho levanta falei, não consigo, mas fiz o show todinho, sabe por quê? Aquelas 70 pessoas que, que respeito, estavam ali, né? elas foram me assistir, se tivesse, eu já, eu já toquei para duas, uma Revelação no caso, na Rio Sampa, um casal, o casal brigou e foi embora, a gente ficou sozinho... É isso. Então, eu já cantei para 3 milhões de pessoas, já cantei para duas pessoas, já cantei para 70. O meu comportamento continua o mesmo. Que às vezes tem plateia que vai, tem plateia que não vai, mas você tem que, você tem que cantar. Olha, quem a gente falou do Vinícius Júnior ainda uhum. Eu estou recebendo a informação da Juliana que o hábito de vídeo da partida entre Valência e Real Madrid, Inácio Iglesias Vigia Noiva. Será demitido pela Federação Espanhola de Futebol. Ele faz parte de um grupo de seis profissionais que serão dispensados. Pelo menos aí a federação. Ele não chamou nem o VAR. Não. Chamou, não. Na hora do Mata-Leão, nem o VAR se manifestou. É. Ele vai ser demitido. Ele é o hábito de vídeo. Apto de vídeo. O erro começa aí. É. E o outro, quando, o outro, quando foi falar com o baneiro, não sei se você percebeu, ele tapa a boca. Como é que o juiz vai tapar a boca? Ele tapa a boca, vai lá e dá o cartão vermelho. E a revolta Estranho, do... Né? do Vini Júnior, mais do que natural. A reação, todos cara. nós reagimos, cara. A reação. a reação de todos nós. Ali era pro time sair todo, quando ele foi expulso. Uma opinião ignorante, de repente, minha. Em solidariedade a ele, uhum. sai o time todo. E aquele diálogo do Antelote com a repórter, e? queria saber do jogo. Foi um negócio que. Eu não quero falar do jogo. Aplausos pra gente, para o Antelote. Ah, tu lembra também o que aconteceu com o Daniel, né? Daniel Alves. Jogaram a banana. É, ele comeu. Daniel foi comer uma banana. Flamengo e Atlético Paranaense, pela segunda vez, na Arena da Baixada, atitude racista e nada aconteceu até hoje tem a cara do cidadão lá até mandei uma, até mandei uma mensagem para ele Parece que você tá famoso meu filho aqui você aqui ó. você já presenciou é, reações idênticas de público com esse preconceito racial que te revoltasse porra eu tenho vontade de entrar nessa hora defender o cara já aconteceu antes. ah eu vi no, no quando o Flamengo foi jogar em Lima Contra o River Plate hum. na final da, da Libertadores. Libertadores. E foi até engraçado, porque eles fizeram lá o gesto de macaco, só que o cara viu. Se eu tô lá, eu ajudo bater. Desculpa. Desculpa. Aí pegaram ele, aí o cara foi lá em cima. Eles estavam lá em cima fazendo isso. O cara subiu no sapatinho, com a turminha dele, enquadrou os três. Aí aparece o vídeo, eles se desculpando. E hoje, com essas inúmeras câmeras, é fácil identificar em qualquer estádio do mundo. Não é? E por nem isso... assim eles se mancam. Pois é, por isso que quando eu vejo assim, a torcida é, Força Jovem, a torcida Jovem foi punida, a torcida não tem CPF, cara. Não tem. Você tem que punir o cara, o indivíduo né? de comportamento. Tem que identificar o cara e punir ele. Porque é. enquanto não punir... Tu lembra daquele episódio que teve na Inglaterra, nos anos 80? Acho que é Hooligans, né? Hooligans, são os torcedores. Aquilo ali foi lindo, cara. Por causa de um, paga todos. E a primeira-ministra falou: se não acabar, acaba o futebol. E vê como é que mudou o comportamento. Mudou completamente. Isso tem que acontecer. É, parece que na Espanha, é, é, racismo não é crime, né? É, não é. Já passou da hora. Quem faz a lei é racista. Exa né? Exatamente. Essa é a realidade. Agora, é, o Arlindo Cruz, Lessi Brandão, é, foram muito importantes para o crescimento do grupo, não foram? Foi. O Arlindo já falou. Fala da Lessie. Arlindo Lessi. A Lessi, a minha história com a Leci começa quando eu escutava a rádio em casa. Eu já gostava dela pra caramba? Ela foi minha vizinha na Tijuca durante um tempo. Eu gostava muito dela. Eu já gostava dela antes de conhecer. Aí, aí ganhei um, um LP dela que tinha uma uma... Tem uma música que acho que foi Mercedes Souza, que gravou Graças à Vida. O Martim da Vila faz uma, uma uma tradução uma versão. Aí ele se grava Agradeço a Vida. Aí eu aprendo Zé do Caroço, porque eu já gostava de tocar cavaquinho então não podia escutar um cavaquinho. Aí na primeira, na segunda, o Alceu vem tocando cavaquinha aí eu acho, acho aquilo o máximo. Aí tô, tô no varandão cantando, me deu na telha, cantei o Zé do Caruço. Zé do Caruço faz sucesso na cabeça da minha madrinha, que a Alessia é a madrinha do Revelação. Ela acha que a gente trouxe ela de volta para mídia. Né? Eu, eu, eu... Ela tava esquecidinha, né? Ela já tinha mudado para São Paulo? Já. Na minha cabeça, o momento dela era aquele. Que é ele que determina, não é, não, não, não é à toa que a minha música diz, quem aponta a ponta estrela é ele. Só que a gente estava no mesmo momento ali, da volta dela e, e, a, e a volta dela ajudou muita gente. Tanto que a, tanto que a referência. E aí todo mundo regravou Zé do Caroço depois. Eu falei na Alessi, mas está na minha memória um. Um clipe que eu vi várias vezes. Benito de Paula hum. e o Revelação com um Xande de Pelares. Ele foi teu parceiro também? Benito está na mesma condição sua. É o ídolo. Sabe quando você tem um ídolo e seu ídolo reconhece você como profissional? O Benito foi assim. Eu gravei Do Jeito que a Vida Quer. Ah, do jeito que a vida quer. Eu vou te contar a história do jeito que a vida quer. O AGP gravou a música Menina dos Cabelos Longos. Quero te levar pra longe, no primeiro bonde, a gente pode partir. Pedi minha mãe pra comprar o disco. Aí quando chegou no Morro do Andaraí, onde eu também morei, eu já vi que eu passei por muitos é, lugares. Final da Rua Leopoldo. É. Né? Isso, lá em cima, lá pra trás do Fundo da Mina, ali tinha uma barreira, que fizeram prédio agora. Aí eu tô lá. O disco chegou. Vira pra cá, lá do A, lá do B, nada da música. Cadê a música, bicho? Porque antigamente a gente não tinha noção. A gente ouvia a voz só do cantor. A gente não tinha a oportunidade de saber quem é a cara que estava cantando. Não tinha música no disco. Mas aí eu aprendi uma música naquele disco. Foi do jeito que a vida quer. Ninguém sabe a mágoa que trago. Falei, pô, se um dia eu tiver uma oportunidade de cantar, eu vou gravar essa música. Aí o Revelação é mandado embora da BMG. E a gente resolve. E a BMG não deixa a gente usar a nossa obra, gravado lá, porque pertencia à companhia. Tivemos que fazer um repertório alternativo com coisas que eu já tinha, que eu era autor, que o neguinho da Beija Flor, que gravou o Grade do Coração primeiro. E aí começamos aquelas coisas que a gente tocava na noite, vou, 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 vou colocar tudo aí. Aí botei Vai Lá, Vai Lá, Samba de Arerê. A Beto até me deu um puxão de orelha. Pô, deu a música, não tem que gravar não, hein? Aí depois a gente regravou O Coração Radiante e tal. E esse disco foi o maior sucesso. Para mim é o, o thriller do Michael Jackson, o nosso, o nosso disco é o ao vivo no Olimpo, né? Que o Trilha é um, é um a maior referência do desse grande artista pop que nós tivemos. E para gente é o ao vivo no Olimpo. Primeiro, o primeiro CD ao vivo, cheio de, de vazamento, engraçado que eu falei... Então, antes de cantar a música eu falei assim, muita calma nessa, hora. tinha um casal brigando, mas falando alto. E eu não podia, não, não podia, <laughs> falei, pô, muita calma nessa, hora. bolado. Bolado, muita calma nessa hora. Aí. Quando eu te vi pela. <laughs> e o pouco menos. Muito bom lembrar disso. Olha aqui, o esclarecimento: na Espanha, o que aconteceu com o Vini Júnior é crime de ódio. O crime é delitos cometidos com a ocasião do exercício dos direitos fundamentais e Opa. das liberdades públicas garantida pela Constituição. E prevê pena de prisão de 1 um a quatro anos e multa durante seis a doze meses quando se promoveu um clima de violência, hostilidade, ódio ou discriminação. Pô, cara, tinha, tinha, tinha o torcedor pedindo para o Vinícius morrer. Pois é. O que, que é isso, cara? Quer dizer, os caras contornam. Qual é o recado agora? Bete Nacional. Ah, eu vou dar o recado da Bete Nacional para você. Você é um carioca bom de palpite, gosta de esportes? Cadastre-se agora mesmo na betnacional.com e lucre com suas profecias. Tem filmezinho deles aí? Manda ver. E lá vai começar. Diz aí então, quem é que vai marcar primeiro? O Camisa 8 marca primeiro e o time dele vence. Profetizando em 3, 2, 1! Bete Nacional, a Bete dos Brasileiros. Profetiza na Bete. Concluindo aquela história do Vini Júnior na Espanha, o Itamaraty pediu explicações à embaixadora da Espanha aqui no Brasil. Ah. Mas, mesmo assim cobrando, eu não acredito que vá acontecer nada. É. Eu não acredito. Porque a reação do presidente da federação na hora demonstrou que é passar panos quentes. Passou isso para mim, não passou para você? Para mim, passou para caramba. Eu só fico triste porque todas as vezes que eu fui na Espanha, eu fui muito bem tratado. Tanto no shopping, quanto num, num bar, sabe? Eu fico assim indignado porque, tipo, a minoria... É. né? você não pode culpar a maioria porque ela minoria, né? Mas aqui na Argentina, eles têm demonstração disso. Direto. No Uruguai... Não é? A Argentina é pior ainda. É pior, sim. A Argentina é pior ainda. Já fechou na Argentina? Não. Nunca fiz na Argentina. Fiz no Uruguai. Argentina, não. Pois é. A o revelação foi agora. Foi agora, né? Foi. Agora, a gente falou ainda há pouco do Benito de Paula. Uhum. Rapaz, eu sinto falta do Benito permanentemente na mídia. Eu sou fã do Benito e amigo dele, o último show que eu, eu vi o Benito. Foi no antigo Andetroá, ali na Batolomeu Mitre. Eu fui com o Castor de Andrade, o Apolinho, o Astor Rodrigues. Ele, fico, ele fez um show, fez mais de um show. Ah, o Benito é sensacional. É? O Benito é um showman, cara. É diferente, né? Porque você escuta o disco dele, parece que tem uma festa dentro do estúdio. Eu, eu sou muito influenciado por ele nisso, nessa coisa de estar alegre com o que está fazendo. Energia. isso aí Isso aí. Você resumiu tudo. Benito é sensacional, eu sou muito fã dele e hoje tenho o privilégio de ser amigo, né? Fizemos uma música agora, eu, ele o filho dele, Rodrigo Veloso, aí, que é um garoto que é músico, sensacional. Né? Participei de uma, do, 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 do disco do Rodrigo duas vezes. E, e tipo assim, cara, se eu reclamar, Deus me castiga. <laughs> Só o fato de você ter o Zeca Pagodinho, Alcione... Você tem o, o o sereno, o sereno tal me chama de ídolo. Foi não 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 sereno. Você que é meu ídolo. Então isso para mim é, é você pode ganhar um maior cachê da música não vai chegar não vai chegar perto o privilégio de você ter ser reconhecido por quem você é influenciado. Agora o Xande, a música Velocidade da Luz é, foi um marco para a história da Revelação, não foi? Foi. Como é que ela surgiu? É, em 1982, eu, eu, eu atravessava o viaduto que estava em um Colombo. E aí tinha um pagode num barzinho assim, do lado. Eu estava indo para casa. Né? Morava ali na José do Geixo, com o pai Piragil. E tinha uma galera cantando uma determinada canção. E eu ainda, e, e, eu ainda não era muito... Eu não estava dentro do samba ainda, não. Aí parei de escutar aquela música, que aquilo ficou na minha cabeça. Porque quando eu cheguei, ele estava na hora do Todo Mundo Erra Sempre. Eu não ouvi o início. Foi dali para frente. Eu achei aquilo bonito, eu falei, caramba. Aí eu fui para casa, com aquele Todo Mundo Erra na minha cabeça. Aí eu peguei e fiz uma paródia para eu não esquecer a melodia: Parirarirara, é... Aí eu fui escrever uma coisa por cima para eu não perder a melodia. Aí eu fui na Rua A. Na, na, na casa do Elton, que é irmão do Binho Sá, que hoje é um grande compositor que a gente tem no samba, e cantei lá. Pô, tô com uma música coça o cara te ver cantando isso aí, ele vai te dar uns cascudos, hein? Fez uma música em cima da música dos outros. Falei, então me dá a música, a letra certa, eu vou aprender e vou cantar. Isso era 82, isso era 86 já, e a música continuou sem ser gravada. Eu falei, pô, por que, que ninguém grava essa música? Aí todo mundo, não, porque a música tem uma letra muito pesada e tal. Ela fala porque a pessoa tá muito desesperada, quer tirar a própria vida. E ninguém quer cantar isso. Pra, se um dia que eu tiver uma oportunidade, eu vou cantar. E continuei cantando essa música na noite durante muito tempo. Aí fomos fazer um show no Morro da Formiga um show beneficente. Aí um cara, um cara virou e falou assim: pô, pede uma música lá para ele cantar. para Pô, a comunidade gosta para gravar essa música. Aí eu fui cantar a música. Quando eu vi a reação da banda e todo mundo chorando, eu falei: Mauro, tá na hora de gravar essa música. Toca no, na emoção, né? Aí gravamos a música. Um dia eu tô vendo televisão em Gina Casé, em Angola. Os angolanos tudo cantando Velocidade da Luz. E a música demorou muito, porque os radialistas não queriam tocar, porque achavam a letra pesada. A música tá aí até Esse hoje. Isso foi em que ano, Xande? Quando a gente gravou? 2007. A gente gravou Velocidade da Luz em 2007. No disco Velocidade da Luz. Mas foi boicotada. Que foi a primeira vez que eu trancei o carro. É mesmo? É. Eu Mas foi boicotada a, a música? Hã? Foi boicotada? Os radialistas não queriam tocar. Na época, porque achava a letra muito pesada e tal. Chegava a falar para mim, pô, a gente acha essa música muito Bom, pesada. você testava no público. Pô, Era positivo. O, não, não tinha jeito, cara. Até hoje. A música, quando é boa, cara. Você vê, Deus vou pra não voltar. É a mesma coisa. O cara tá se despedindo da vida e tal. E a música é conhecida até hoje. Então, uma boa música. A letra não precisa nem ser sensacional. A, a melodia que manda. É, né? A melodia que carrega. E o refrão, né? E um, e um bom refrão. <laughs> que, é, que é um macete né para galera é marcar agora Xande, como é a tua preparação para um show por exemplo você vai fazer um show agora são 6 e 17 vamos dizer que você tem que fazer um show às 9 da noite hoje como é que é a tua preparação no dia durante o dia é repouso é técnica vocal é treinamento exercício alimentação hidratação, bom é, é, exercício vocal é, o, é a Sem prioridade medo. né e depois que eu comecei a fazer a fonoaudiologia, eu aí eu comecei a descobrir que não é conhaque que resolve é né nada disso é um você dorme bem é, melhor remédio para voz é dormir melhor remédio, é remédio para voz aí dormir e eu, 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 eu costumo não eu não gosto de comer antes de cantar eu não consigo porque a gente trabalha com diafragma também eu trabalho... até para falar eu uso diafragma é. Então, eu não gosto de comer. A não ser que seja uma coisa leve, uma fruta e tal. E a minha oração, né? Que é. Sagrada. Eu não sintonia subo, com o homem lá de cima. Não subo no palco sem, sem. Sem orar. Você tem religião? Sou espírita. Cardecista? Candomblé. Candomblé. Mas. Mas tem sintonia. Eu, eu fui criado no evangelho. Aliás, eu fui criado nas duas. Religiões. Lá em casa, a macumba e a, e, a, e a igreja era constante, né? Só que a minha postura é outra. Eu não uso guia, não, meu agudo está na mente. E primeiro eu converso com, com o maior, né? Primeiro eu converso com ele, depois eu vou aqui nos soldadinhos. Agradeço, acordo de manhã, agradeço por estar vivo. É gratidão sempre quando o show termina eu agradeço, eu pedi pro show ser bom. Quando o show teve sempre quando eu faço um, tipo ontem um foi um exemplo, né? Eu cheguei atrasado no show. Foi aonde? Maricá. Cheguei atrasado, falei, pô, tem que pedir desculpa gente pra caramba naquele show. Eu eu falei, eu faço questão de fazer um bom show aqui porque não tem coisa mais mais horrível que você chegar atrasado num, num... É muito ruim. Eu pelo menos não me sinto bem. Mas, agradeço, a, a, porra, quando termina o show, vou lá, agradeço. E vou vivendo a minha vida aí até Deus me chamar. E tem sido ajudado. <laughs> Graças a Deus. É. Agora, o, a música Tá Escrito é a maior composição da tua carreira, né? Uma das. Uma das. Uma das. Mas, ela, Mas ela, ela tem serviço de inspiração para muita gente que é. sofre depressão. Você já fez com essa intenção? não, na verdade, essa música quando eu fiz, o Bernini tinha perdido o filho Bernini é um dos parceiros da música, compositor da, da Mangueira e tem o Sergin, o Carlinho Madureira que é do Império eu tinha chegado de viagem toda vez que eu chegava de viagem, eu tinha que ir para casa do Bernini uma vez eu, eu, eu evitei que ele tirasse a vida ele ia tirar a própria vida ele ficou, ele ficou sem chão quando ele perdeu o filho e aí eles me ligaram pô, a gente começou a fazer um samba aqui eu fui voado para lá. Não queria chegar lá com o samba já pronto na metade. E fizemos a música. Falei, vou mostrar para os caras. Na hora, eu senti que a música era boa ali. Falei, essa música não tem jeito não. Isso aí é sucesso. Aí eu queria mandar para o Zeca. Vou mandar essa música para o Zeca. Mandei, mas a música não chegou. A música não chegou nem, nem na mão do Rildo. Sei que aconteceu com a fita. E aí eu lembrei de um momento que eu tive no, com 13 anos. Antigamente, a gente entrava na loja de discos e eles colocavam o disco para atrair a clientela, quando o disco saía. Botava todo o volume. O Gonzaguinha estava lançando um disco. E eu estava de recuperação na escola. Aí estou os Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Aquilo foi na minha cabeça. Passei de ano. Você conheceu o Gonzaguinha? Não, não não, não tive essa, essa oportunidade. Eu tive ah. eu tive essa emoção. Não tive. Sabe como? É, eu estava no aeroporto Santos Dumont, pegando um voo para Belo Horizonte, um domingo de manhã que eu ia transmitir no Mineirão. Ele me pega pelo braço, mal maltrapilho, ele se vestia bem simplesinho, né? Aquela época você não marcava poltrona, não. É, ia entrando e ia sentando. Era o Eletra da Vari. Aí ele chega, eu falava muito Vasco do Gonzaguinha e tal. Aí ele disse: pô, eu sou teu fã, cara. Aí a gente foi, batendo papo daqui até Belo Horizonte. Quando chegou <laughs> em, na Pampulha, a gente desceu. Eu disse: você não vai. Não, eu vou para a Pampulha. Ele morava numa casa na Pampulha. Eu digo assim: eu vou para o Mineirão, é ali, eu te dou carona. Aí ele disse assim: não, para o táxi e você vai conhecer minha casa. Aí eu soltei com ele, abriu. Ah, o portão uma, um, um jardim enorme Árvores frutíferas Aí vem a mulher dele com um bebezinho Um bebezinho Eu acho que era o segundo casamento dele tal. Ele disse, está vendo? Eu acordo com os passarinhos aqui Por isso que eu larguei o Rio de Janeiro E vim morar aqui 15 dias depois, meu amigo é. Ele morreu no acidente de carro Viajando é. para Curitiba, do interior do Paraná Eu fiquei tão chocado E nunca mais esqueci disso ficou marcado um gênio da música ele era não é ele era. quando você falou viver é. Pô, cara, isso essa aí... música essa música ela entrou na minha mente assim ela, ela ela e aí eu fiz um eu tive um fiz uma pergunta para Deus naquele momento será que o Senhor vai me dar a oportunidade de fazer uma música que possa causar em alguém que essa música está causando em mim eu acho que aqui, até aqui eu estou achando que essa, essa música foi o pedido que eu fiz para ele. Está escrito. Porque isso tem. Isso tem eu, eu, eu gosto muito de. de, de, de passar positividade para as pessoas. Porque eu fui criado, Zé. Fui criado num lugar que você não imaginava dar um passo na vida. Era muito difícil. Não posso reclamar da minha infância, não. Porque eu brinquei de piquetar, brinquei de. A gente improvisava de tudo para que não faltasse ânimo para a gente. Eu fui criado num lugar muito difícil, onde desculpa os barracos eram feitos de, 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 de estuque. E muitas das vezes, quem não tinha o dinheiro para embarrear morava naquela casa só com aquele buraco todo ali. Eu lembro da casa de tinha Conceição, que era assim. Até ela arrumar um dinheiro para poder embarrear. Então, cada passo que eu dou na minha vida hoje, eu, eu sempre penso lá. Então, eu não posso de, é, é, achar que uma dificuldade é o fim. Dificuldade ela existe. Dificuldade estimula você. Estimula a gente. A diversidade faz a gente crescer. Exatamente, não é? E aí essa música aí eu acho que. Deus me atendeu. Foi, Ainda né? até eu tenho que provar que merece, que também é uma música que eu, que eu tenho muito orgulho de, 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 ter, de ter feito também junto com o André Renato e com o Gilson Bernini. E foi muito engraçado que a Jane, quando a gente lançou o disco, a Jane falou, o não a gente já tem, eu vou tentar. Aí pegou, botou debaixo da porta da, da Glória Pérez. Daqui a pouco a música entra para a novela. Caramba! Eu falei, oba! <laughs> Agora, o Caetano Veloso <laughs> cantou essa música Trilha do Amor ao lado do Arlindo Cruz. E a música é tua? A música é minha, do André Renato do Jesus Pernini. É? É. Imagina como é que eu fiquei. Caetano e Arlindo Cruz cantando. Caramba! Uma música minha. Que eu também sou autor, né? Tipo, Caetano Veloso cantando. Também Era canção. teu ídolo, né? É teu ídolo. É, meu ídolo. Meu amigo e ídolo professor influenciador Tudo de positivo o Caetano tem em relação à minha vida, é um cara que que não só ele, né, o Gil também. Mas eu tenho e esse mais circulado você vê. Caetano, Gil, é difícil você entender. Pô, como é que ele chegam tem identificação com o Xande, que é o homem do pagode, do samba. É, não é? É porque eu sou um pouquinho intrujão, né? Então, tem uma reunião <laughs> ali, aí eu vou lá, fico lá quietinho. Mas a Jane foi mais intrujona do que você. É, hein? a Jane, a Jane. A Jane, pra mim, eu acho que é. A minha vida hoje eu devo a ela. Ela é uma das pessoas, né? É. A Jane, a Silvina, a Leninha, a Vera, o Serginho da Gold, que é meu empresário atual, e toda a equipe da Gold. E a Jânia ali, né? Camisa é. 10 do time. Pô, só essa de lá na, na <risos> porta <risos> da Glória Pérez e botar por baixo. Pô! Cara, é mensageira do amor. E eu fiquei muito é. feliz. Que a... Foi, foi a primeira música minha de, da carreira sólida para novela. É, Depois é? eu, eu, eu compus com a Zélia Dunca. Aí fizemos uma música chamada Meu País. Aí a gente foi para novela também. Botafoguense e Zélia Dunca. É, Zélia Dunca. Caneta de ouro. É. O Beto Guimarães tá pedindo para você dar um uma palhinha capela tá escrito. Pra galera entender, eu Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar de sabor, vai saber esperar a sua hora. Às vezes a felicidade demora a chegar. Paciência. Aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Um guerreiro não foge da luta, nem pode correr. Ninguém vai poder atrasar quem nasceu pra vencer. É dia de sol, mas o tempo pode fechar. A chuva só vem quando tem que molhar. Na vida é preciso aprender se colhe o bem que plantar. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. Ega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Basta acreditar que um novo dia vai ganhar! Paciência que a sua hora vai chegar. Valeu, garoto! Parabéns! Valeu! Xande, você circulando pelo mundo, já passou algum perrengue em show fora do Brasil? Já. No Japão. É? Qual é, foi? Taifu. A gente chegou num momento que tava rolando um. Uma ventania com um terremoto, sei lá o que é isso. E aí, eu falei, e, e todo mundo querendo ir lá filmar? Eu falei, vocês estão malucos, rapaz? Filmar o quê, gente? Aí passei no Japão, mas não passei só isso, não. Qual era a cidade que você estava? Teve o Taifu, quando eu fui para Nagoya, aí eu, o quarto era, era muito pequenininho. Aí deu vontade de ir no banheiro. Eu entrei no banheiro, o vaso cheio de botão. Um monte de botão no vaso. O brasileiro é curioso pra cá. Eu tô olhando aquele botão ali. Eu falei, porra. Apertei o primeiro. Quando eu apertei, oba. Passou um bagulho assim. Eu falei, o bagulho aí, pô, esbarrando em mim, pô, que bagulho é esse? Aí daqui a pouco eu saí do vaso e apertei todos. Tu tem que ver o que, é que o vaso fazia. <laughs> Limpava você. Eu falei, qual é, rapaz? Não, aqui não. Depois foi na Itália. Fui tomar banho. Tinha uma cordinha no banheiro. tô tomando banho, tô olhando para aquela cordinha. Tô... Puxei a corda. né irmão. Daqui a pouco chegou uns caras com, com uma maca. Que trouxe de botar aqui. E... E eu, todo pelado. Pera aí, cara. Eu não tenho por de curiosidade. nem não entendi o que os caras falavam. Cara falava. Você puxou emergência? Deitaram na maca pelado. E o Mauro lá no... no, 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 no... Pô, Mauro, tu não tá vendo isso aí, não? eu, eu Sei lá o que, que tá acontecendo, pô. E eu, eu querendo explicar que não tinha acontecido nada comigo, que tava tudo bem e tal. Uma das coisas que eu passei em Angola, tô no palco cantando, tô vendo a menina, eu tô vendo a menina vindo lá de cima, assim, ó, descendo até a voada, pra essa garota vai fazer alguma coisa. Ela vai e voa em mim. Aí caiu o microfone, ela... Se eu fiquei assim, porque eu tô assim, tem uma garota vindo correndo, ali, ninguém olhou. Tá agora tá vindo correndo ali. Aí ela foi na de voou abraçou, caiu, e abraçou e caiu ela. Caramba. Faz parte. Sem contar Minas Gerais. Fazer um show em Minas Gerais, numa cidade que eu esqueci o nome. Cheguei do show, já. Eu chego do show, tomo um banho. Escuta uma música ali outra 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 dei tempo, Deitei a luz. Aí tô vendo uma pessoa saindo debaixo da cama. Tu imagina como é que eu fiquei? Isso e Minas, Minas. garota saiu debaixo da cama. Achei que era um fantasma, dei um grito. A mulher não sei como é que ela entrou no quarto antes de mim, debaixo da cama. Aí tive que desenrolar com a, com a recepção para tirar ela do quarto. E querendo saber como é que eu, cara Como é que tu entrou aqui? Chave mestra, né? <laughs> Chave mestra. Aí eu tive que ter um jogo de cintura ferrado. Caramba! Que poderia ser uma armadilha. É. Menor de idade, tal. É, ô, qual é, rapaz? Como é que é a tua relação com o Ronaldinho Gaúcho? É verdade que é, ele ajudou o grupo Revelação? Ajudou muito. É? O ajudou a gente pra caramba. Gravou junto? Chegou a gravar clipe, alguma coisa? Não, na, na época. Ajudou de que forma? No início? Não, ele ajudou, porque a gente. Esse disco estava vendendo muito, esse disco que eu te falei, ao vivo no Olimpo. E aí, durante a Copa do Mundo, o Grazi, o coração estava muito estourado. Então, eles cantavam ela no ônibus, em campo e tal. Quando chegou no Brasil a gente recebeu o primeiro disco de ouro desse disco. E aí, a gente ia recebeu no programa do Faustão. Nós fizemos a Xuxa depois fizemos o Faustão. E ele entregou o disco. Ele que pegou e entrou no, no cenário e entregou o disco para gente. Foi uma choradeira danada, porque ali foi a primeira oportunidade que a gente estava tendo nacionalmente. A gente era um mais conhecido no Rio de Janeiro. Um trabalho mais regional. Aí através dele alavancou, alavancou. E com um detalhe, hein? eu digo isso às pessoas estranhas. Ronaldinho Gaúcho jogou mais do que o Neymar. O Neymar é craque, é craque. Mas Ronaldinho Gaúcho jogou mais do que Neymar. Quem tá falando é quem viu Ronaldinho Gaúcho jogar e quem viu, quem vê ainda o Neymar jogar. O Ronaldinho jogou muito, muito. É. Era um cara imprevisível com a bola nos pés. É, você não, você não sabia o que ele ia fazer. É. É, porque eu gosto, eu, é, é porque eu gosto do futebol dos dois. Então eu... Não, eu também gosto do Neymar. Mas eu digo, comparando, eu acho que no Ronaldinho ah, o Ronaldinho não, foi mais jogador. Não, e eu conheci o Assis. O Assis jogava no Vasco. O irmão dele. É, eu fui fazer um, um pagode na época com o da Vila. E ele tava. E eu aí eu fui falar com ele. Falei, pô, cara, porra, gosto muito do teu futebol. Ele, tu vai ver meu irmão. Ele já falava no Ronaldinho lá atrás você vai ver meu irmão, quando tu vê meu irmão, aí você vai entender. Olha só, que eu tô falando, aí aparece o, o Gaúcho já no Grêmio e tal. Jogava muito, demais. Jogava muito. Olha aqui, eu quero dar um recado. Sabe aquela hora que você come? O, não acontece com o Chancho porque ele come pouquinho antes do show. Acontece comigo também de comer pouquinho antes de cada transmissão. Mas se você exagerou na comida, no almoço, ou vai exagerar no jantar, olha aqui, gastrogel 3 em 1 na defesa da azia, acidez e gases. Vem para o jogo que a gente defende. O Oxandre, me conta aquela história é, tua com o Seu Jorge. Quando vocês nem eram famosos. O seu Jorge sofreu discriminação lá no Rio Grande do Sul. Sofreu. É outra história, mas a relação sua com o seu Jorge que eu acho um gênio é ator é cantor ah, seu Jorge é tudo né seu Jorge eu já não consigo nem elogiar mais eu eu vou até aproveitar essa oportunidade só para explicar porque uma vez teve um cara que escreveu para mim na internet para eu que eu tava com inveja da carreira do seu Jorge que eu falava muito no seu Jorge pô eu só passei a contar essa história do Seu Jorge depois que, ele, que eu vi uma entrevista de rádio ele contando. Depois que ele contou. O cara perguntou, por que você gosta tanto de uma revelação assim? Aí ele contou a história minha e ele ainda tem uma história com o Mauro Júnior que ele pulava o, ele pulava o muro da UERJ lá para estudar. Né? Então é aquela história que eu te falei do copo de açúcar. É a história que eu te falei de dividir o que Solidariedade. Não Exatamente. Eu tocava num botiquinho no Meia, chamado Pub House na época. E aí, muita gente ia lá me ver cantar. Eram, eram quatro pessoas. Tinha um Gonzaguinha, que é a cara do Gonzaguinha, que toca pandeiro, Vinícius, Falecido Sonek e eu é de Cavaquinho. De vez em quando ele chegava lá, pedia para cantar pedia pra cantar, aí eu ficava meio assim que era, com artístico e tal a gente andava com o seu Gerson que é o cara que passou muita coisa pra gente, até mandar um abraço pro seu Gerson lá do Mé, pai do Jalsim e aí um dia eu falei assim, pô gente, na moral eu tô curioso aqui, porque pô, tem um cara aí, pô, o cara tá que, porque eu, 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 a, a gente tinha uma intimidade, mas não tinha muita pô, mas eu queria que vocês me ajudasse, que eu tô ficando curioso só que ele não tá da maneira que a gente... Né? Não está legal. Está bem surradinha a roupa dele, mas, porra, aí todo mundo autorizou. O Soneca ficou feliz da vida, porque quando chegava alguém para tocar o violão, ele gostava mais de beber que tocar, deu o violão na mão dele. Aí eu fui para o canto e ele começou a tocar. E aí? Quando ele abriu a boca... Que ele grave. E eu ficava olhando para o público, que eu já estava para lá de emocionado. Eu olhei para o Todo mundo ficou emocionado com ele. Todo mundo ficou emocionado com ele. Então, o seu Jorge não dormia na rua. É que naquela época para se deslocar era é difícil ele Pedra de Guaratiba. O ônibus já tinha acabado e eu lembro nesse foi o mesmo dia o mesmo dia que aconteceu esse episódio com o seu Jorge foi o mesmo dia da morte do Orlando jogador mesmo dia que eu morava no Jacarezinho eu peguei o meu dinheiro na hora do ratatá e dei para ele e não era muito né não não era muito falei, Pô, se der para pagar uma passagem e tal aí dei o dinheiro para ele ele foi a pé Atravessei ali a, a estação, aí passei ali pelo Salgado Filho, Miguel Anjo. Aí eu lembro que eu subi tinha um carro. Você tem a Rua Galileu, onde morou Latino, né? Aí do outro lado da rua tinha uma ruazinha com o seu nome. tinha um carro com perna na palavra. Ali no viu? Jardim do Meia, né? Você está falando? É, não, do... É, Jardim do Meia. É o Jardim do Meia. Então, eu morava lá no Azul, no Jacaré. Aí, nesse dia que eu vi um carro lá, com os caras mortos no carro, subi e fui para casa. Isso que horas era? É zero? Ah, já, já era mais de meia-noite. Já era mais de meia-noite. Isso... Eu tocava, na verdade, eu tocava de oito à meia-noite. E não tinha mais ônibus para Pedra de Guarati? Não, mano? não tinha. Aí Você... ele dormia ali. É mesmo? Ele dormia ali. Eu vi esse cara passar muito sufoco, cara. Muito sufoco mesmo. Então dividir dividiu um pouco. É, é uma coisa t -t totalmente normal entre a gente. Aí tá eu lá no teatro municipal em São Paulo. Ele veio me, me dar o dinheiro de volta. Que dinheiro é esse, cara? Nem lembrar mais. Não, isso aqui é aquele dinheiro lá que você me deu aí. Aí aí chorou geral. E ele sofreu mais do que você para começar Muito a carreira? Muito mais. Seu Jorge perdeu o irmão em Chacina. Cara. Nunca perdi. Nunca passei por isso. Né? E... Tem uma coisa que a gente passou parecido. Mano. Eu nunca tive problema de moradia. Mas tinha, tinha determinado momento para oh, trabalhar com o pai. Não tá dando, é mais uma boca e tal, para comer. E isso aí a gente passou. Agora, ele passou a do pior, pô. Ele perdeu o irmão, pô, da maneira que perdeu. E ele se tornar quem ele se tornou hoje, Para mim é motivo de orgulho. Não como o cidadão na internet falou que eu tenho inveja dele, que eu não preciso ter inveja de ninguém. E quanto mais agora, com essa história que você tá contando agora. Agora, isso é uma coisa que eu guardei para mim. Eu poderia ter chegado no programa de rádio. Não, eu, eu, eu não ajudei ninguém. Na verdade, aconteceu, a gente estava no mesmo lugar. Poderia ter sido ao contrário. Ele estava tá tocando uma casa e eu, eu não tinha acesso. E você não o conhecia quando ele apareceu lá? Não, no eu conhecia. Não tinha intimidade, aquela intimidade, é. mas conhecia. Conhecia como? Como cantor? Não, a gente era camelô no Meia. É mesmo? Eu vendia óculos. Óculos? É, porque tinha um, tinha um cara no Meia chamado Seu Gesso. Ele tinha, ele tinha uma barraca de tudo e, e botava mulher cara pra trabalhar pra ele. E ele vendia o quê? Ah, um dia ele vendia fruta, outro dia ele vendia outra coisa. E, e, e tocava violão pra lá, pra cá. Tinha um. um... Como é que você anunciava ter os óculos no, na bancada? Ih, eu corria. Quando o ônibus parava, eu saia correndo lá pra dentro. Ficava com vergonha. É mesmo? Porque eu era ruim de vender. Não sabia, não conseguia vender nada. Pô, mas Camelô não tem que ficar. Olha o óculos aqui. É porque, cara, eu trabalhei no Saara de pregoeiro. Mas eu tinha um microfone, então eu versava. É, eu é. Vi, passava uma mulher. Olha a saia dela, que bababá e tal. Aí, então eu acabava atraindo a clientela. Era a loja de quê? No loja Saara. de roupa. De roupa. Loja de roupa. Eu fazia as duas funções. Mas no meia... como camelô... Não, camelô vem... foi um fracasso. É mesmo. Caramba, eu lembro do meu patrão. era O Willian o William Novestila era cantor. Cantava no programa, cantava no Sambola, cantava no River. Seu Jorge era bom vendedor? Acho que era, porque porra, ele tem o dom da palavra. Se deixar o seu Jorge falar cinco minutos do teu ouvido, tu perde até a roupa do corpo. <laughs> ele tem o dom da palavra. É mesmo? É. E o vozirão que ele, ele tem, não, né? Ele, ele... Isso aí é uma coisa que ele já nasceu com ele, só estava faltando a oportunidade de mostrar. Naquela época não tinha. Ele é amiga da minha mulher, não, né? Não. Tinha é? a, a do condomínio aí. A do condomínio, né? Porra, é... O... A, o... Não, é... pretinha né? tudo pelo nosso São Gonçalo, né? É. Hoje a tarde a de garrafou Porra, olha a história do Xande, hein? <laughs> camelô. É, seu Jorge camelô. Essa do seu Jorge dormia ali no Jardim do meio é um negócio que... Não, dormia porque... Tinha dia que não, não tinha como ele ir pra casa. E ele só falava os de filho dele. Ele levou muito tempo assim? Ele levou, Depois ele sumiu. Essa é a parte melhor. Se assim, ele sumiu, não, não vi mais seu Jorge. Aí um dia eu tô em casa. Assistindo televisão. Jô Soares, 11 h Vou chamar aqui uma banda. Bababá, farofa Carioca. Aí entrou ele. E tinha um cara que tocava cavaquinho também. Quando eu cantava no Botiquim do Império. Esqueci o nome dele. Aí, eu fui, aí, cara, eu fiquei assim, ó. Cara, Deus é muito bom, o cara conseguiu, mano. E tá aí até hoje, não parou mais. Tem uma coisa que aconteceu comigo também, uma das histórias de estande Pelagio, tem uma coisa que aconteceu comigo. Eu tava desempregado. Aí lá no Jacaré, eu tinha um vizinho chamado João. Vou arrumar um trabalho pra tu. Aí fui, fui trabalhar no hospital da PM, pra resumir. Botaram pra comandar 40 mulheres. Era, era difícil demais comandar 40 mulheres. Que era, o, eu achar que chegava atrasado, então, pedi para me tirar dali, me tirar daquele cargo, me dar uma vassoura, não quero mandar em ninguém, não, me mandaram para o Maracanã. Aí, primeiro tinha que começar a varrer a arquibancada, aí descia. Depois de cada jogo, né? A, cade, depois de cada jogo. Eu, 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 aí varria as cadeiras numeradas, e ia jogando lixo para frente, depois varria geral, depois varria eu eu, Não, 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 aí, não dá, não, me manda para outro lugar. Que vou te falar, trabalhoso. Mas oh. <laughs> Eu trabalhei no Maracanã também de faxineiro. Trabalhei no Teatro Municipal também na faxina. Faxina. Agora fui receber. É... Como é que é, gente? Eu fui receber um título de cidadão Benemérito do Rio de Janeiro lá no na Câmara dos Vereadores. Quando eu cheguei lá, eu tô aqui quieto olhando, eu falei, caramba, eu limpava isso aqui, cara. Gente do céu, como é que a, como é que uma vida dá volta, né? A mesma coisa, eu te escutava no rádio e eu tô aqui batendo papo contigo. E eu lembro quando eu chegava no jogo, sempre vinha alguém para falar comigo, me coloco com aqueles camarotes, agora você vai falar com um garotinho, pô, eu tremia pra caramba. E aí, aí, fala aí, aí tu falar meu nome pô, aí não vai, pô, aí recebo o convite para vir aqui. Falei, pô. E, Agora no início do Revelação, você não era o cantor do grupo. Não. Né? Era, isso mudou por causa do Biravaí. Conta essa história. Eu não queria cantar. Não. Eu cantava no botiquim. Você não confiava. É, é o peladeiro que não queria jogar, ah, chuteira, não, então não vou jogar não. Mas você não sentia firmeza no teu taco? Não. Tá? Não. Aí a gente fez, gravou a base toda do disco. E aí, agora? Foi: eu vou cantar, não. Ué, mas você não. Não, não sou cantor, não. Eu canto lá porque eu, eu conheço mais a música. Mas eu, eu não queria essa responsabilidade. eu não quero, não. Aí ficou uns seis meses nesse impasse. Quem e como é que cantar? te convenceram? na verdade, primeiro veio o Leandro Sapucaí, que hoje é meu produtor, né? Do Alto. Do... Do meu trabalho novo. Depois veio o Prateado, que foi produtor também do meu segundo trabalho. Tudo, todo mundo tentando me convencer a cantar. Eu falei: não vou cantar, gente, não adianta. Assim. Pô, sou muito tímido pra caramba, Pô, o nego não vai vai vender nada. Também não sou bonito. Já Aí... tinha trancinha? Não. não. Aí me colocaram num avião: v vamos ali comigo. Eu nunca tinha entrado num avião. Quando o avião decolou, parece que eu arrancar. Ia para onde? Para São Paulo na cabeça do Bira, eu vou mudar ele de ambiente para ver o que que acontece, aí me levou num estúdio Esse chamado era o Bira Grabo do disco. Havaí Bira, vai. pai do Anderson do Molejo ah, tá e aí ele entra ali eu lembro que eu botei a primeira, a primeira música que eu botei em voz foi Meu Oceano aí cantei o disco todo se botar aqui eu saio daqui não consigo me ouvir depois ele fez. Aí não teve jeito. Aí. Era eu. Primeiro programa de televisão foi um fiasco. Qual foi o programa? Jorge Perigeiro. Samba de primeira. Samba de primeira. Jorge primeiro. Perigeiro fazia as perguntas, eu cheio de medo de falar. Aí, não, fala com o Mauro Júnior. É o Mauro Júnior que sempre falava. Eu era o calado. Só abria a boca para cantar. Mas eu não tava confortável naquilo ali. Aí eu vi que não tinha mais jeito. Vou encarar. Aí fui estudar com a Najara Tureta. É, Narjara Atriz. Me, é. Me deu aula durante muito tempo. A aula era de quê? De. Para. Desinibir. Desinibir. É. Aí estudei com ela muito, muito, muitos anos. Como era a aula da Najara <laughs> com você para desinibir? Ela era para interpretar texto. Às vezes ela, ela se colocava como entrevistadora. E quando eu falava alguma coisa errada, não, evito isso aqui só tem uma coisa que ela não conseguiu tirar o meu vício eu sou um cara quando eu vou responder uma pergunta aí eu faço aquela história toda aí de vez em quando ela me liga ó oh, então você tem que ser mais objetivo objetivo senão você atrapalha o mas você se... como você está aqui comigo hoje é você vende mais emoção concorda ao desenvolver hum. melhor o teu pensamento eu não te cortar você vende a emoção. Eu tô recebendo muitas mensagens aqui que a galera tá emocionada. Ouvindo <laughs> tua história. É, é verdade. Ah, cara, muita história. Yeah. Agora, eu aproveito aqui para pedir a galera para se inscrever no nosso canal. Cheguei, podcast. É, não esquece aí de dar um like, compartilhar com seus amigos e principalmente acionar o sininho para receber todas as notificações. Cheguei, podcast, é o um podcast. Do Garotinho. Podcast do Garotinho. Ative o sininho, dá um like. <laughs> Aliás, arrebenta no like. Porque é informação que a gente recebe, entretenimento, às vezes uma curiosidade. Então, para alavancar mais o programa, depende de vocês também. Najara, aprovado, hein? <laughs> aprovado, Najara. Ele é bom aluno. Agora, a Jane pediu, recomendou, é, mas eu, eu não posso ser deselegante. Você fica à vontade, se não quiser falar. Mas muita gente perguntando: hum. teve treta com o Dudu Nobre por causa de Flamengo? A galera está perguntando aqui. Não teve treta com o Dudu. Não. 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 Eu. Você é Flamengo? Dudu é Flamengo? Dudu é Flamengo. Ele é Dudu, o, não é o, o Dudu, Dudu me que é chama primo de San Jorge? É primo do é é Jorge. Jorge. É. O Dudu, ele não me chama de Chane, me chama de Hanzi. Hanzinza. Porque, porque, porque Valeu, Ranzi! Ranzi para lá, porque eu sou um cara muito estressado às vezes. Quando fala de futebol. É mesmo? <laughs> é. A gente sempre teve essa, essa coisa de, de um zoar o outro. O Dudu, para quem, quem não aguenta a pilha, não fica perto dele. Provoca. Não, ele, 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 ele é bom disso. E aí, a gente estava num grupo, a gente costumava falar em um grupo tem um grupo com menos pessoa. É. Nesse grupo tinham mais de 100. E aí, ele botou uma pilha no momento errado que eu tava botando pilha no outro. Aí ficou parecendo briga. Mas aí... é durante um jogo ou não? Não, depois que o jogo acabou. Quando o Flamengo, lembra foi o quando jogo? Flamengo pede, eu fico puto pra caramba. É. Mãe, você lembra qual era o jogo? Cara, acho que foi. Acho que foi Fla-Flu. Agora é desse ano? Acho que foi Fla-Flu. Foi Fla-Flu. Guanabara. É, Taça Guanabara. Foi -flu. Aí eu tava indo no beco do rato cantar com a Tereza Cristina. Minha amiga Vascaína. Quando eu saio. É tá um negócio explodido na rua. Aí eu falei, o que, que houve? Ué, eu... isso aqui não é um grupo sério? Como é que. E, e, e tinham mais de dez áudios. Só pegaram dois áudios e colocaram na rua. Aí eu fui pra internet. Né, pra. Pra todo mundo entender o que aconteceu. O que, que era o áudio que tava separado? falava O, o áudio que separou é o que eu xingo ele na pilha. E ele vai, oh, não entendi, babá Então pegou eu xingando ele e ele. Pô, não entendi, babá Aí eu falei assim, tá, tá querendo botar de vilão e botar o cara de, de vítima. E jogaram. Falei, pô Aí eu falei, você que fez isso, muito obrigado. A partir de hoje eu não participo de grupo nenhum. Grupo do Flamengo eu não participo mais de nenhum. Não gravo mais vídeo. Né? Porque a, ainda teve aquela, aquele episódio do Maracanã, que o, na, na final o Flamengo e Corinthians da Copa do Brasil, eu tenho um taxista que é tricolor. Então ele fica me zoando toda hora. Ah, vai perder! E tal? Se prepara que você vai perder. Eu fui mandei o. Vai secar o não sei o quê. Não sei se vocês já viram pra ele intimidade com ele, pô, ele foi, mandou pro meu barbeiro. Meu barbeiro foi botando no grupo dele é o bagulho, brum, foi pra rua. E o Ivo Merad fala: Eu "Já já falei pra você parar com esse negócio de falar em grupo, de ficar gravando vídeo em grupo. O grupo é complicado, sempre tem alguém que vaza. Cheio de traíra. Da outra vez foi uma brincadeira no grupo de acho que o o Nego do Borel gravou um videoclipe. E aí aquilo virou um, uma roda de verso dentro do grupo. Eu sou um cara que particularmente... né, Sou formado nesse negócio de versar. Aí, na hora do meu verso, o meu verso vazou do grupo. Aí, no outro dia, tá, a de Pilares faz música para o Nego do Borel. Eu falei, gente, você, você não... Não que eu vou fazer uma música falando mal de sério? É, se é uma coisa interna, igual a gente tá dentro de casa. Fechado. Tá um versando com o outro, Não. aí o cara pega o meu, meu bagulho e vaza. Falei, tá na hora de recolher minha insignificante e ficar no meu canto. Que eu já vi com o negócio... Mais reservado, então. É, agora, agora. Vocês voltaram a se falar depois disso? No outro dia a gente tava almoçando, cara. Porra. Tava eu, ele, Nelson e Andrezinho. E foi muito engraçado. Quem desce a escada? Vitor Pereira e... Primeiro passo, Marcos Braz aqui. E o Vitor Pereira desce a escada. Fala lá. Coincidência. Olha aqui, eu tenho um recado agora para você da TIM. Pessoal, essa é uma notícia incrível para quem ama futebol. Já pensou em torcer pelo seu time de coração? E compartilhar toda essa emoção com muita velocidade, sem travar, em tempo real e no maior estádio do Brasil? É isso mesmo. A Tim marcou um golaço. Com o 5G da Tim, a torcida toda fica conectada no templo do futebol. A Rede Tim está surpreendendo todo mundo. Também ela é líder no 5G e tem o dobro de antenas que a concorrência. Com o 5G da Tim, você pode compartilhar os momentos... Os cantos, os aplausos e todo o espetáculo do futebol, com quem você quiser e como quiser em ultra velocidade. É a sua emoção conectada em tempo real. Só com a líder em 5G do Brasil é possível viver essa paixão pelo esporte com ainda mais possibilidades. Vá até uma loja TIM e traga já o seu número. TIM, imagine as possibilidades. E tem filminho para você. Como que tá a evolução da rede TIM? Fala, Isa! A maior rede móvel do Brasil não para de crescer. Já é líder no 5G. E cada vez mais gente tá se surpreendendo com a qualidade da TIM em todos os lugares. Até nas alturas! Boa, Mion! Quem é TIM tá Surpreenda-se você também com a rede TIM. TIM. Imagine as possibilidades. A gente tá de volta aqui com o Xande de Pilares. E agora eu vou mandar um ping-pong para você. O ping-pong, geralmente, <laughs> aí pipoca. Porra, essa é pesada, os dois. Arlindo Cruz ou Zeca Pagodinho? Os dois. Qual é a diferença entre um e o outro? Nenhuma. Eles são parceiros. Mas como figura humana, eu sei que são duas personalidades... Duas pessoas super generosas. É verdade que o Zeca só está bebendo água atualmente? É? a, do... a Rádio Patrua lá? Nós estamos vizinhos. É, eu né? <laughs> Mudou. Elite É. Elite Zor. Bete Carvalho, madrinha de tantos artistas. Oleci Brandão. Pô, as duas são madrinhas, tem que ser as duas. As duas. Gabigol ou Adriano Imperador? os dois tem história tem saudade do Adriano do Imperador tem. né ele parou cedo Adrian não foi é um cara é outro cara também que é um ser humano fora da curva sabe é um cara também que passou e história de vida fogo, né história de vida e quando ele perdeu o pai dele foi foi, foi difícil você conheceu o Adriano na comunidade Conheci. Na Vila Cruzeiro. Era o cara. Ele contou a história já sobre a, o que ele passou por lá e eu acho que pro público não o público não entendeu muito quem era o Adriano da Vila Cruzeiro. Não. Foi injustiçado. E no momento mais difícil da vida dele foi a ele morte precisava do pai. A é, então, liga ele precisava de apoio. Pô. Aí vem a, a crueldade da rede social, né? social ela tem um lado muito bom mas ela tem um lado é cruel, cruel. né é cruel que eles querem ser agradados o tempo todo você contrariar eles você sabe, acha que a rede social o anonimato é, é, faz com que haja mais crueldade porque o cara se esconde pode te ofender te agredir muitas é. vezes não é? Concordo contigo. Não botando a cara, não aparecendo. É. Não é? Agora, Muita o Adriano, eu acho que parou muito cedo. Ele era jogador para a seleção brasileira ainda por muitos anos titular absoluto. Ninguém no Brasil tinha aquela caneta esquerda, aquela potência não. de chute dele. Não é, Xande? Aquele jogo que a gente estava perdendo, cara, para a Argentina, nunca ah, mais que a... esse jogo. Era Copa América, né? É. Impressionante. Ele era diferenciado. Ele era. O cara forte e com chute com uma potência violenta. Qual foi o maior arrependimento, assim, do Xandir Pilares na carreira ou na vida pessoal? Um arrependimento. Pô, eu não deveria ter feito isso. Foi a aula de piano que eu abandonei. O maior arrependimento, meu. Quanto tempo você tinha já de aula? Não, eu tava, tava, eu tava pouco, eu tava, tinha três meses que eu tava estudando. Aí fiquei. Aí... Ele teria contribuído para mudar a tua carreira? Teria, é, é porque eu, eu, o meu problema foi que eu, eu, eu deixei a, a encarnação, que agora se chama de bullying, né? É. Que antigamente eles diziam que piano não era instrumento de homem. Eu, eu poderia ter feito o que eu fiz com meu tio. Daqui Porque... a pouco ele sobe, eu, eu não subi. Mas naquela época era acordeon ou piano? Não é? É, meu avô tocava acordeon. Yeah. Era acordeon e ou aí, piano? E, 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 e aí ele chegou... Meu avô era Roco, né? Neném não. Roco. O nome dele... Era... Eu chamava ele de Neném. Aí, aí ele queria que eu tocasse piano. Já que você resolveu... É disso aí que você gosta... Isso é uma coisa, todas as entrevistas que eu dou, eu sempre falo isso. Meu avô falava o seguinte: no cima do palanque, você pode ser o que você quiser. Quando você descer, tem que ser meu neto. Só que eu não entendi o que era palanque. Fui entender o que era palanque depois de, de com oito anos de idade, que eu vi um. Era o palco, né? É, então, o palanque é o palco. E outra que ele me falou: tá vendo aquela rua lá embaixo? Da varanda, da minha avó dava para ver então quando você chegar lá embaixo vai ter um cara com a cara de mal para não deixar você passar passa por ele não volta não e se você tiver de sair na tapa com ele passa por ele eu não tinha a menor ideia do que do que meu avô tava falando teu avô então foi quem é, marcou a tua marcou, formação marcou Marcou. Meu avô, para mim, é, foi a pessoa mais importante que eu tive na minha vida. Ele era muito ignorante, mas ele era muito sábio. A visão da vida, né? É. Meu avô lá de Cambuci. Custódio de Assis. Esse aí foi o cara que tudo que, tudo que eu tenho para fazer assim, eu penso nele. Não seja covarde. Alguma vez você fez alguma coisa errada que ele Pagou geral para você e que ficou marcado? Não chegou porque eu, eu, quando eu perdi meu avô eu, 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 eu era menino ainda. Meu avô morreu muito simples. tinha cedo. quantos anos? Tinha oito anos. Ele faleceu. Então eu não tive nem tempo de, né? Já era bem idoso, estava um pouquinho idoso nesse DVD que eu gravei tem uma coisa que marcou muito que marca né porque eu chego para gravar aí tinha um no fundo do palco tinha uma coisa que apareceu umas fotografias esse DVD e é, esse menino sou eu esse menino sou eu aí eu falo ah vai, vai aparecer a fotografia aí passei uma foto minha no colo do meu avô aí eu boto o DVD para ver quando aparece aí... desarma né mas eu fico eu fico orgulhoso de poder é mostrar que. A e ele, e a ele lá de tem cima, fundamento. você, como espírita, sabe que ele lá de cima está batendo palma para você. Ele meu pai. Meu pai que tentou me fazer virar Vascaína. É. É. Engraçado, todos nós que viemos de formação humilde tem sempre o um Natal mais triste de todos. Uhum. Eu tenho o meu. Queria que você contasse o teu. Meu Natal? Mais triste. Mais triste? Bom, primeiro que. Triste é você não, não receber um feliz aniversário, né? Isso é a, a coisa mais, não mais tem triste. Não ter um presente? Um feliz aniversário. Só vinha um feliz Natal e olhe lá. Agora eu. Agora eu tive um Natal muito triste. Eu, é, eu acho que o mais triste foi a morte do meu avô. Foi triste pra caramba. Aquela cadeira vazia, né? É. E agora atualmente foi a morte do, dos grandes amigos que eu fiz através do Júnior. Foi lateral do Flamengo, foi, foi o Roberto Dinamite Foi triste pra caramba. Muito. Amigo de todos nós. Era muito meu amigo. E o que ele sofreu, né? A luta, o guerreiro que ele foi. O tempo todo. Pra você ver como é que meu pai, é, o, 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 eu tenho muito respeito por não só pelo, pelo Clube Vasco da Gama, que a maioria dos meus amigos é tudo vascaíno E aí eu fui fazer um show em, Acho que fui fazer um show em Linhares, acho, no de Santo. Santo. Aí o Giovanni foi no show. Já recuperado é, daquele problema que ele teve. É, de locomoção e tal. E aí ele vai me chama de ídolo. Eu falei, não, cara, você que é meu ídolo. Eu fui no Maracanã te ver estrear. Você, Mauricinho, Roberto. Jogava muito. Pô, esquece. Dava gosto de ver, de, de, de ver futebol. E aí eu tenho o Roberto Carlos, que é o principal artista que eu, que eu tenho como fã, que foi o primeiro, vascaíno. Tinha uma calhé que gostava pra caramba, vascaíno. Renato Aragão, vascaíno. Tereza Cristina, que pô, é uma irmãzona que eu tenho. Vascaíno. Então, meu pai não me levou no Maracanã à toa. Tudo bem que eu me tornei flamenguista e tal, mas não foi à toa. Muito legal. Muito bom. Agora, uma boa lembrança. Uma boa lembrança. Esse primeira, essa é a primeira vez que eu fui no Maracanã. Mas não para varrer. Não para varrer. Eu fiquei, eu fiquei muito feliz porque. Foi na geral? Foi na geral. As melhores lembranças que eu tenho na minha vida envolve futebol. Desde quando eu queria ser jogador que a minha mãe me deixou. aquele três a 0 Naquelas peladas lá no bairro você jogava de quê? Jogava de ponta direita, lateral direito. Já joguei de meia direita. Lá no Águia de Ouro, hum. lá lá, lá, tinha, lá tem o Ajax, tem a... pelada de Vaza, né? Santa Cruz, viu Águia de Ouro, que era São Antônio Negão, que Deus o tenha, pai do meu, do meu amigo João Carlos de Jorge. Aí me deram a oportunidade de jogar, mas eu, eu só sabia jogar descalço. Era pela dele. É, <laughs> eu botava uma chuteira. Você era daqueles que chegava em casa, é, tua mãe ou teu pai, já chegava e dizia assim, vai se lavar lá no tanque, é, é. vai sujar a banheira. É. Era assim? Quem chegava com o pé todo sujo. Tomar né, banho no rio. É. Aquele rio ali que, que, que tem no meio das duas pistas da linha amarela, uhum. naquela altura da, de Delcaxião, onde caiu aquela, aquela passarela, eu morava naquela favela ali. Você, de lá pra cá, a pista da direita que vem pra Barra era o rio Faria Timbó. Aí jogaram ele pro meio, pegaram outra. A outra favela pegaram e jogaram ele no meio. Mas aquela pista de. Canalizaram ele no meio. Ali era o Rio e Quando chovia, ele passava sofá. Yeah. Aí uma vez o cara foi salvar a galinha, caiu do rio, se afogou. Água suja mesmo. Pra caramba. E eu tomava banho ali. Numa boa. Não morri, não aconteceu nada. <laughs> Pô, hoje você não pode mais nada. pé. Pode mais nada. Se beber muito, morre. Aí não pode comer de noite, porque senão não sei o quê. Porra, eu comia na, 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 na bacia, pô bacia de lavar arroz. E eu ainda era sete um, que a minha tia fazia comida lá em casa. E quando era carne com batata, eu ficava. E aí era só os domingos, que a gente só podia. Pôde... De segunda a sexta, a gente comia, às vezes, arroz puro com ovo. Por isso que eu. Quando, quando, porra, quando gente, gente que torra a gema do ovo, porra, me dá raiva. Yeah. Que é a gema que resolveu o problema ali. Mas não tinha o macarrão com a salsicha partidinha, não? Não, era eu era, tinha... era, era arroz com ovo. Yeah. Às vezes, e aí, domingo, eu pegava, botava comida, o feijão, botava um pedaço de carne em cima do feijão, botava o arroz e botava outra carne em cima. E aí se alguém visse. <risos> <risos> Armava? É. Xande, qual é teu maior sonho hoje, por exemplo? A gente está em. Hoje é 22, né? 22 de maio. Qual é o sonho do, do, do Xande de Pilares? Cara, por incrível que pareça, eu vou dizer um negócio para você. O meu sonho é ser premiado pelo meu trabalho. Acho que eu não Mas tenho trabalho. foi nem... realizado. Não, premiado assim. Ser indicado e ganhar. Eu, porra, com revelação, nós fomos indicados três vezes para o Grêmio Latino não ganhamos. Prêmio Team não ganhamos. Multishow não ganhamos. Tudo bem. Porque ser indicado é pensar pouco. É pensar pequeno. Certo? Então, no dia que eu olhar e assim, ver uma, uma, uma estatueta assim na Falar assim, pô, legal. Cheguei na casa do Zeca, tem quatro. Mas você... a olha, vai sair. Eu falei, não, isso aí é teu, cara. É. Mas você não acha que o maior prêmio é aquele da plateia reconhecer o teu trabalho e não a indicação ou a premiação? Não, eu acho isso. Isso eu já conquistei. Por menor ou maior que seja a plateia. Mas tem aquela coisa que está faltando. E... e a... Porque, o, o, na verdade, o meu maior sonho, eu não vou estar aqui para ver. É o reconhecimento. Quando, quando a gente fala de Candeia, a gente fala de Cartola, a gente fala de Ataúfo, a gente fala de, de, de Mussum, a gente fala de Zacaria. É não passar em branco, é, é deixar um legado, é deixar bons exemplos. Só que eu tenho a verdade, a gente tem a nossa vaidade, né? você quer você quer jogar uma partida tu quer ganhar a taça você vai perder ó perdi hoje mas um dia eu quero ganhar essa taça só para para simplificar mais a minha uhum. a minha a minha resposta maior ídolo na vida maior ídolo na tua vida meu avô teu avô é. seu neném seu neném seu neném morreu com quantos anos E você tinha quantos anos? Eu tinha oito. Oito. Seu neném era rubro-negro ou era vascaíno? Vascaíno. Vascaíno. Pesado. E você aos oito anos já era rubro-negro? Me tornei rubro-negro com oito anos. Eu poderia ter seguido meu pai, porque um ano antes o, o, o Flamengo perdeu pro Vasco. O Campeonato Carioca, o Zico perdeu o Pênalti. Então eu, eu me tornei me tornei rubro-negro com oito anos. E se você tivesse que escolher o maior ídolo na música? Na música? Martim da Vila. Meu amigo vascaíno. O primeiro sambista... Vascaíno. Foi o primeiro sambista que eu ouvi. Martim da Vila. Eu fiquei muito feliz. Sou fã. fã. Olha, Aliás, eu fez. levantei uma bandeira aqui e quero, a partir de agora... É, reafirmar, Martinho da Vila era para ser membro da Academia Brasileira de Letras pela obra dele, não apenas na música popular como escritor, defensor de várias causas. Sou fã do Martinho e, e acho que ele deveria estar na Academia. Também acho. Não é? Flamengo de 81 ou Flamengo de 2019? 81. 81. Tava lá em Tóquio. Naquele Na 3 a 0. Cara, não esqueço nunca mais. Xande, <laughs> deu para cansar não? Oi? Deu para cansar? E cansou nada, bate-papo maneirão. Olha aqui, o Cheguei, podcast do Garotinho, é apresentado aqui ao vivo com o de Pilares no AGR é, Podcast Studios. Eu queria que você desse testemunho. Exatamente, do que esse espaço aqui, Jane, Alexandre, Matheus, todo mundo aqui na torcida acompanhando. E o Beto Guimarães, que é o xerife daqui, lá dentro aplaudindo o tempo todo. Não, eu. eu, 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 eu bom, primeiro eu quero agradecer a você, a toda, toda a sua equipe e todas as pessoas que são responsáveis por esse podcast. é onde a gente pode, pode, pode bater um papo, mas é o maior privilégio você poder bater um papo com o cara. Você tem como ídolo. Você é um dos meus ídolos obrigado. do rádio. Eu sou da época do rádio. Não tinha televisão. Era rádio. Então muito obrigado pelo, pela oportunidade de estar aqui contigo. Mais um capítulo na história da minha vida. é Falar. Eu que me sinto honrado com esse teu testemunho aqui. Não, na boa. Olha aqui, eu quero agradecer o Abner. O Domingos, Arley Belles, o DVD, o Marcos Vavilles, Thiago, Guedes, Gabriel Ceça, Igor Guimarães, Thaís, Sanfelice, todos presentes aqui. Meu GV, meu amigo GV, prazer vê-lo aqui. Xandiri Pilares, não cheguei. O podcast do Garotinho, e a gente volta na próxima sexta-feira. Tchau, tchau. tchau.